Miau. Chega. Ai, gente, quanto tempo, né? Quanto tempo. E eu tô aonde? Só pra dar tiro no tier. Não, não só pra isso que eu tô na live, mas enfim, né? Você deu pra entender, né? Eu vim no Aether só pelo tier. Ai, que susto, demônio. É o menino dormindo na corda, parece eu o dia inteiro. Can go whenever you like. Maybe say the words and I'm down. All I need is you on my side. Lagou, Maite. O tier tá on. Mas eu. Não tô mais ligando pros gacha, né? Sei lá se deveria ficar jogando, mas vou pegar isso aqui, vai. Twitch Drops, olha. Ganho o quê? Até dia 27 de agosto. Cliquei e ele abriu aqui no próprio jogo, adorei. Need a boy on my arm. Need a boy on my arm. Wanna boy on my arm. Nossa, que demora pra abrir um site. Nossa, a gente tá um friozinho. Decidiu abrir, oi Kingo, boa madruga. Decidi abrir, obrigado pelos 21 meses. Eu tava sumido, né? Eu tava sumido, né, Kingo? Os cursos me cansam, eu não consigo. E hoje eu acordei cedo, eu falei, nossa, vou abrir live cedo. Aí eu jantei e dormi. Eu jantei e dormi, aí abri agora, gostasse. Deixa eu laguei tudo. E aí, Kim? Quanto tempo? Uá! Amei. Gente, ele lagou tudo. Aí. Quanto tempo, ai, gente. Eu queria não ter tanto sono. Porque eu tô com sono. Eu chego em casa dos cursos e durmo. Entendeu? Essa música tá Isa, me respeita. Só dormir de noite? Então, aí eu durmo de noite, aí eu acordo de manhã já é curso, aí eu repito o processo, entendeu? Tudo sobre. Meu, vamos pegar o bonitão? Não precisa me lembrar, porque eu vou pegar ele 10 tiros. Tá, só veio roxo, então já dá skip que eu não quero ver roxo, não. Peguei a menina que eu uso e o menino que eu uso. Rank A, no caso. Mas eu nem uso, que eu não tô jogando, né? Então, whatever. E aí, Kingo, como estão as coisas? De boinhas? Ou tá no meio que no mesmo ritmo? Como estão? Como estão? Os cursos não acabam, não? Pior, Kingo, eu me inscrevi em um. Diferente do que eu tava fazendo. Mas esse aí, ele é só 2 vezes na semana, mas eu embolei em 30 cursos do Senai e do Sebrae, que até dia 17 eu fico o dia inteiro fora, tipo, o dia inteiro mesmo, do início do dia ao fim do dia. E o outro curso que eu tô fazendo, ele é só 2 vezes na semana, só que aí meio que junta tudo, né? Um dos cursos é 3 dias, o outro é 2. Aí já dá uma semana. E o outro é a semana toda até dia 15. Então, assim, meio que junta tudo. Meio que junta todos os cursos. São 3 cursos que eu tô fazendo. Mas um que eu me inscrevi agora, ele vai até dezembro, entendeu? Mas é só 2 vezes na semana, de tarde, sabe? E esse é auxiliar de cozinha, ele não é panificação ou confeitaria, ele é auxiliar mesmo. Tipo, ele é pra cozinha quente. Chefinho, oilinho! Bom dia não, boa noite. Boa madruga, é que nem sempre, né? Nunca estiveram e acho que nunca estarão bugivoras, é que tristeza aqui. Que isso, sumiu? Eu sumi, ô Leório. Os cursos me deixaram cansado. Ou seja, vida normal, né? Eu tive uma vida normal. Ah, eu não pego nada. Uma vida normal me cansou. É isso, gente.
Aí hoje eu voltei. Eu ia chegar mais cedo, mas eu dormi no processo. Eu falei, nossa, estou jantando, 7 da noite. Vou com certeza jantar, terminar e abrir a live. Aí eu dormi e acordei às 10, entendeu? Ainda acordei às 10 e ainda cheguei tarde. E aí respondi o pessoal. Eu sei que eu vou me perdendo. Aí quando eu vejo já é de madruga. Ah, como sempre, né? Eu não preciso falar muito. Bom dia. E aí, Linho? Como estáis? Como estáis? E Leório, vocês estão bom? Vamos essa nova da Doja. Essa é boa, né? Eu acho que o King já tinha mandado ela. Não? Já. Não. Ah, eu confundi com a Luna. Não, nunca tinha mandado, gente. Essa música... Quando que lançou essa música? Eu gostei dessa música. Eu acho que já tinha mandado, mas eu não adicionei na live. É isso, eu acho. Não, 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 sei lá. É nova, então eu tô maluco. Tô maluco. Mas nada novo, né, gente? Uma semana fora e nada muda. Paint the Town é da menina da Luna. Eu esqueci como era Paint the Town. Vou até botar pra relembrar. Um K-pop legal. É nova, lançou ontem. Nova, tipo, nova. Não, eu nunca vi na vida, então. Quer dizer, óbvio que eu nunca vi, né? É que eu lembro desse fundo. Acho que é só o site que veio igual o outra música que o King pediu. Aí eu achei que era a mesma. Bem, vamos pegar o tier? Qual o meu histórico aqui? Histórico. Quanto que tem de aqui? 3, 6, 9, 10. Tem 10 aqui. Eu tenho... Ó, quando eu peguei o Kagutsuchi, eu tenho 21 tirinhos. Só isso. Eu acho que eu não vou conseguir pegar ele. Quer dizer, consegui eu pego, porque eu tô no garantido. Tenho 21 tiros, 31, bora. Poxa, eu já esquipo. É... Tá. 31, 41, tem que ir até 70, nossa. Ah, ele veio, é isso. Eu tô no garantido, então era só vir amarelo. Mas vamos ver quantos eu peguei, pode ser mais de um. Eu tava no garantido, né, jogo? Pelo amor de Deus. Ah, eu não uso a Tsukuyomi, sorry. Tiro meu último aí. Pegou o clipe. Tira, vou procurar lyrics. Deixa eu tirar. O da Isa? Quer que eu pego? Não, não precisa pegar não, Kingo. Ou você quer pegar? Ai, eu fiz burro. Deixa eu tirar. Tirei. E eu vou tirar o meu também, porque eu não sei se tô muito afim de ouvir minha música lá. Aí o King já tinha mandado, sabe? Calma, King, eu boto. Ai! Gente, eu fechei o negócio errado, calma. Era pra eu fechar o site que eu tinha pesquisado. Ele pulou! Gente, ele pulou duas músicas. Ele pulou o da Lia Clark e o da Doja Cat. Da Doja Cat, tudo bem, que né, não era pra pular. Ai, que idiota. Tirou a música, eu fechei sem querer. Ele pulou... O que ele pulou? Lia Clark, Sereia. Eu ponho. E ele foi direto pra menina. Eu ponho de novo a música da Doja, se pra ouvir o final. Joguei 3 partidas de DVD e já foram tóxicos comigo. Mas você fala como? Tipo, ficaram fazendo teabag ou usando lanterna piscando, que é coisa horrível? Ou no chat mesmo, que no final do jogo tem como ser um inferno, né? Ou vocês acreditam que eu joguei esses dias? Não, foi hoje de manhã. Eu só joguei pra testar, assim, que eu sei que tem música com copyright. Vocês nunca adivinhariam que eu joguei.
Nunca adivinharia em um. Dinhão, nenhum. Falei tudo errado. Eu amassei eles ficaram putos. Ué, não sabem perder, meu? Vou morrer sem entender porque tem pessoas que são tóxicas em jogo online. Eu acho que eu sei explicar essa parte. As pessoas usam jogos para se distrair das vidas complicadas, certo? E se no jogo tá sendo complicado, aí elas descontam as frustrações das vidas delas no jogo. Eu falo com total experiência própria. Obrigado pela atenção. Aí as próprias frustrações você leva pro jogo, entendeu? Até aí eu também tenho problema. E se diverte, né, jogando. Ou é quando o pessoal não enche o saco, né? Manjobi, manjobi, manjobi. Parece que ela fala manjobi mesmo, mas é manjorbi. É, mas é assim mesmo. Porque também elas têm os problemas delas. E nunca jogo minha frustração em outras pessoas. Porque também elas têm os problemas delas. Exato, era assim que as pessoas deveriam pensar. Mas ninguém pensa assim. Todo mundo deixa a raivinha sentimental explodir e jogar nos outros, que é o que eu fazia também, no Zouzinho, pelo menos. Agora no Elden Ring, tchim, aí era só por puro burro mesmo. Meu, agora eu tenho o bonitão, mas e aí? Eu vou jogar com ele? Eu vou testar ele? Eu vou upar ele, né? Eu vou upar ele. Quem será? Oh, meu Deus! Oh my gosh! Eu peguei ele com 5 tiros off-pitch. Não, eu peguei ele off-pitch, né? Eu tenho que comemorar mesmo. Manjobi, manjobi, manjobi. Eu peguei o gasoso, eu peguei o gas. Ah, pera, eles têm que upar, calma aí. Vou upar ele, vou upar. Vou upar, vou upar. E se eu da to moi masen ka? Imagina que você vai relaxar num jogo, aí aparece 30 trolls do nada te xingando. É pior do que. Do que descontar nos outros, né? Quer dizer, pera, eu me perdi um pouco. Bata, bata, vai! Por que botam as crianças cantando coisas estranhas? Ai, eu peguei o gasoso! Ah, blá, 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 depois de 30 anos, já nem tô jogando mais, já nem tô com vontade de jogar. Mas eu não tenho. Ai, gente, como eu sou burro, né? Que coisa estranha, né? Eu tenho a arma dele, mas eu não tenho os sigilos dele. Eu não tenho, tipo assim, eu não tenho os artefatos, mas eu tenho a arma. Qual o sentido? Nanado, eu não sei a letra, não sei. Que sereia, agora eu virei piranha. Bota, bota, bota. Essa música. Meu Deus, muita coisa, calma. Olha um turista, olha eu. Oi, Kiduris. E aí, queridos? Boa madruga, boa madruga. E aí, querido, como tá os cursos? Oxe, eu não tinha cinco? Piranhei. Os cursos vão até que horas? Vão até as 7 da noite, Kingo. Quer dizer, 7 da noite eu normalmente chego em casa, né? Se não tiver trânsito. Deixa eu ver como é que é a Shinko. Eu não lembro como esquiva. Como que era a esquiva desse jogo? Ah, é Shift. É. Então, meus cursos de semana vão até umas 5 da tarde. São 7 da tarde, eu não sei falar. Vai até as 7 da. Quer dizer, ele vai até as 6, mas 7 horas é o que eu chego em casa, né? E aí tem que se locomover-se. Que legal. Ultimate. Essa música.
Ai, calma que eu tô rindo, porque... É a música da Melody, não é? Ah, não. É da Melody, não. A Melody... É, quer dizer... Ai, brasileiro rouba umas músicas que eu achei incrível. A Fiola não tinha energia, que tristeza. Vambora. Ai não, por que o dilema virou isso? Oi, sumido. Oi, Orion, como estás? Boa madruga, madruga. Meu curso acabou e é isso, tô procurando emprego porque preciso de money. Ai, me too, mas eu tô nos cursos ainda, hein, querido. Ainda me inscrevi em outro. Só que eu me inscrevi em um, ó. Todos os cursos que eu tô fazendo... Então, como se diz, são do Sebrae. Então tem mais nome do que os outros que eu tava fazendo. Não que ter nome, quer dizer, ter nome importa pra quem quer ouvir nomes, mas todos eles estão sendo bons, todos eles eu aprendo muito, entendeu? Mas quem quer nome vai ver nome, entendeu? Agora eu tô fazendo cursos de nome do Sebrae, Senai, Sesc, SESI, SESI não. É, acho que é. E um do Fausques, entendeu? Quase tomei banho ontem porque entrou um moleque na call e ficou falando um monte de coisas passíveis de ban. Ah, você tá fazendo as lives já, Orion? Começaste? Eu te segui, Orion, pelo amor de Deus, que eu não. Apesar que eu não tava nem na Twitch esses dias, né? Esses dias eu não entrei na Twitch, eu não entrei nas redes, tipo assim. No Whats, não fiquei conversando tanto, sabe? Boa noite, madrinho. Boa noite, Cupi Guarani. Cupi, não, pera, misturei as coisas. Não seja xenofobia, obrigado, amém. Twitch, eu não compactuo com o que eu mesmo falei. Peraí. Ai, que burra, né? E Cupi, boa noite, tudo bem? Migo Shiro, Migo Go. Eu gosto muito que eu quero falar Migo Go, mas aí eu lembro que eu posso fazer o Migo, aí eu falo. E aí, Igor, como estás? Mó tempão, meu. Aí sai música. Te amasso com o corpo. Ah. Tá legal. Errei? Não, acertei. Usa a skill 1, usa a skill 2 e a skill 2. Tá, skill 1, 2 e 2. Ah, tá, ele teleporta. Se eu usar 1, 2, 2, ele teleporta. Isso com o cavalo, né? Agora com a torre é 1, 2, 2. Aí ele joga a torre e bate no bicho. Hã? Não tô entendendo. Usa o 1, 2, 2. Aí você usa o 3. E aí você usa o ultimate. Eu não entendi foi nada desse menino, gente. Eu só acho ele legal, bonitão e ele teleporta de vez em quando. E o que que será que ele usa? Eu vou ter que pegar os negócios pra ele. E aí, Igor, o que você tem feito de bom? Você falou que tá mó corridão, né? Gente, eu joguei com o irmão do Gol hoje. Ah, é, eu falei do jogo, eu falei, ai, o que vocês acham que eu joguei? Não falei, né, que eu sou burro. Pra que eu não tiver mais on. Então, eu tô fazendo muito. Quer dizer, eu tava fazendo muito as lives de madruga. Mas essa semana eu não fiz nem de madruga. Eu chego do curso e eu desmaio. E não só por isso, tiveram dias que eu tive tempo, fins de semana, eu tive tempo, só que eu fiquei cantando. Coisa pouca, entendeu? Porque eu descobri um aplicativo de canto que é de grátis, entendeu? Que eu posso cantar sozinho com quem eu quiser, no momento que eu quiser. E aí eu comecei a cantar que nem louco. Quando eu tinha tempo e não tava dormindo, né? Aí eu comecei a cantar.
e não trouxe pra live, entendeu? Chegava à noite, cadê? É, então, eu tava fazendo só de madruga e aí todo mundo já ia dormir, né? Eu queria fazer mais cedo, mas quando eu vejo é madruga, meu. Ou quando eu vejo eu dormi. Que nem hoje eu ia abrir umas 7 da noite. Eu dormi, acordei às 10. Aí acordei às 10 e ainda cheguei às 1. Às 1. Às 1 é errado, né? Sushi é bom. É sushi que é bom que ela fala? Oi, Yakagi, tudo bom? Pegou ele finalmente? Peguei ele finalmente chegou, né? Se não você vai jogar com ele, é só colocar a IA pra jogar. Não, eu vou. Quer dizer, não sei. Não sei. Ai, que bonitinha. Ah, tem que testar ela, né? Será que eu tenho como testar ela? Como é que testa? Aqui. Nunca vi a gameplay dela. Ai, vou testar as mais patéticas. Ai, não, vou testar ela logo, velho. É a Hell. E eu não sei jogar muito bem com ele, mas eu quero aprender o Yakagi. Eu vou aprender um dia. Tava trabalhando com a amiga da minha mãe, sanidade mental. É, o que que você tem trabalhado, Gol? Mas você tava, não tá mais? Essa semana? É, essa semana que eu não fiz live inteira, né? Foi uma semana inteira, né? Mas tô vivo com dinheiro guardado. Boa, boa. Trabalho nunca vai ser uma sanidade boa, né? A não ser que você tenha sorte e tenha um patrão, patroa muito bons, né? Xixi é bom, ela fala, não é sushi. Cara, é muito difícil abrir stream. Mas você. Ô, Orion, quantas lives você já fez? Eu pulei, né? O que você falou já, né? Eu sou burro. E por isso que eu não gosto de entrar em call, sabe? Tipo assim, com pessoas que eu não conheço totalmente, entendeu? Porque tudo bem, eu conheço vocês aqui no chat, mas imagina do nada alguém falar, ai, vamos jogar alguém que eu nunca joguei antes em call. A pessoa pode mandar uma sem querer. Os meus amigos que eu já tô acostumado a jogar em call, eu sei que eles são de boas. Mas quem eu não tô acostumado a jogar em call, por mais que eu conheça mais tempo, pode mandar umas coisas assim. Por isso que eu tenho esse receio em live. Fora de live, eu até jogo em call, até entro em call, quer dizer. Quando eu estou nas redes, né? Quando eu estou no Discord, que é algo raro também, não é mesmo? Meu, mas tem sido uma legal. Eu dei uma espairecida essa semana, não é mesmo? Saudades de vocês, saudades. Eu não consigo vir, gente. Eu quero vir, mas ao mesmo tempo eu fico, tipo. Aí quando eu tenho tempo, eu não tô aqui, entendeu? Esse que é o meu problema. Tô descansando demais. Meu problema é descansar demais. E talvez fugindo do social, eu não sei. Eu tô fugindo, mas ao mesmo tempo tô tentando o social. Tá incrível. Porque eu voltei pro Zap da vida, tentando conversar com alguém. Mas. Ai, ai, tô ficando com. Já tô ficando com gastura, essa é a grande verdade. Meu Deus do céu. Pouco, mas tem. Ah, mas tem, né, Gu? Esses últimos meses. Não, nos últimos meses eu tô abrindo live tudo de. Ah, essa música é muito boa! Essa música é muito boa. Só que uma que eu gosto é Radar. Radar Glória. Top, que será que dá? E eu tenho feito curso de música. Voltei pro curso de música. Então, segunda, amanhã, eu fico o dia inteiro. É verdade. Porque, ó, eu fico fora até 7 da noite, né? Quer dizer, eu chego em casa umas 7 da noite, 7 e pouco. E aí eu tenho curso às 9 e fica até às 10. Então, até das 7 até as 9, jantinha, que aí eu me livro. Aí às 10 até sei lá que horas. Se eu me programasse bem, dava pra fazer a live, né? Mas às vezes eu fico conversando e me largo, né? Me largo não, eu esqueço. Pele, desejo que serve. Orgulho de ser nerd. Orgulho de ser nerd.
Foram quase 2 semanas? Não, não deu 2 semanas que eu tô sem fazer live direto. São várias semanas que eu tô fazendo tudo atrasado. Aí eu pulo 2 dias ou outro. Mas assim, seguido uma semana certinho, eu diria. Ou uma semana e um dia. Eu tenho que aprender essa música é muito boa. Eu gosto dessa música, eu esqueço dessa música. Ela quem acabou ficando sem money agora e não tem como me pagar. Oxi! Ela precisava, eu ia, ela pagava. Entendeu. Mas agora ela tá sem money, aí agora... Ah, entendi. Ah, tá, é bom. Nossa, eu buguei minha mente. Você falou, ela que acabou ficando sem money agora e não tem como me pagar. Eu falei, ué, mas você já fez os trabalhos, ela tem que te pagar. Não, mas ela não tem dinheiro agora, por isso que você não tá indo, né? Umas 8, o cara tava no server da minha amiga, o que eu tava sem um collab. Daí o moleque entrou do nada e ficou falando um monte de absurdo, tipo, sumi. Ué, ele foi banido, pelo menos, Orion? Você conseguiu cortar essa parte da live? E comigo é o seu lugar, não igual, não há. Clicar, não dá, será? A letra tá aí, né? Não há. Suplicar, não dá pra esperar. E vai suplicar. Lá quase todo dia, o dia todo. Nossa senhora, ia quase todo dia, o dia todo. Você ficava de manhã até de noitão? E quando vamos jogar algo juntos? DNS? DNS? Aizy? Que? Eu não sei, querido, mas a gente podia jogar. Inclusive, eu falei 30 vezes, mas minha memória vai embora. Eu joguei, sabe o que, com o irmão do Gol? Rocket League, gente. Então, assim, quem joga Rocket League. Ah, eu achei legalzinho para as minhas 5 partidas. Olhando nossas fotos do passado, o presente, esse presente. De novo? Ah, tá. Musga. Você não gosta de suplicar, King? É do Glória. É do Glória. Ah, não, você está falando do meu curso de música. É mó legal, meu professor é mó legal. Só isso mesmo. Shilin! Shilin conosco, siga Shilin conosco, siga Shilin. Vem, gente, o Shilin. Mas pera, o Shilin. E o Lin? O Lin? O Lin tem feito live? Faz tempo que eu também não vejo, hein? Eu e o Lin estamos iguais, Lin. É, por isso eu digo, baby, você não viu. Baby, você não viu. Você perdeu o que você perdeu. Baby, você não viu. Baby, você não viu o que você. Eu tô meia hora parado cantando, apontando para a tela. Eu sou maluco, né? Não discuta comigo. Aff, querido, você é doido. Você está errado. Vai lá e olha no alerta de live. Eu não consigo ver isso. Tira um print. Eu apaguei o VOD. Ai, mó tristeza ter que apagar o VOD por causa de gente besta. Mas se ele tomou ban, bem gostoso, né? Eu disse um dia eu chegaria. Eu brilhava teu corpo e brilhava teu rosto. No céu utopia. Você me deixa sem graça. Eu queria tá. Tá vendo? Aí eu fico cantando, que nem idiota. Eu não deixo as calls saírem no VOD. Também tem como fazer isso. Tem como fazer isso, tirar as calls do VOD. O que seria legal, mas ao mesmo tempo triste, que aí você tá falando sozinho, né? De manhã até a tarde, até umas 6. Ah, você tá igual eu, o dia inteiro fora. Não vai pegar o Blade no Honkai? Gente, eu já desinstalei Honkai Genshin do meu PC, tá? Pra instalar Rocket League. Mim vai piorar. É. Rocket League é legal, xi. Eu joguei 4 partidas. Gente, deixa eu tirar essa cola aqui do microfone. Talvez vocês me ouçam melhor. Vai mudar muito. Pronto, tirei. Porque eu deixo pra não pegar pó. Meu Deus, eu subi tudo, eu sou imbecil. O que você perdeu? Eu que você. Voltei, não, onde eu tava. Tem que pelo shoutout, tenho feito não.
Você tá que nem eu, Lin. Tamo junto, mano. Tamo junto, mano. E Lin, você gostou das minhas músicas? I no matter what I do, Conta, desce. need you. Ela voa. Você merece. Que isso? Ela tem mó canhãozão pra ficar atirando de longe. Aí eu já achei ruim. Não gostei. Mas aí a gente testa em jogo, né? Pra fazer ele voltar a fazer incentivo. Incentivo é mandar um pix de R$ 100 pra mim e pra ele. Brincadeira. Eu querendo pegar o Danhan gostoso, velho. Meu. Vocês fizeram a quest do Honkai? Não sei se o Lin já fez também. Meu, que lindo, que lindo. É isso que eu tenho a dizer. Que música linda. Fiz, você fez, você fez. Você já tinha falado, né, Lin? Eu sou burro. E eu te mostrei o Samudrarta, né? Meu, que cena linda. Dá vontade de dar um soco no Honkai. Eu fiquei empolgado com aquela cena, desculpa. Joguei o evento com Blade. Eu automaticamente... Genshin eu aprovo, mas você tirou o Honkai. Ai, gente. Não gostou do Danhan? Gol. Eu gostei do Danhan. Danhan maravilhoso. Eu fui obrigado a jogar com Rusbando. Aonde? Gente, eu peguei ult porque eu fiquei parada. Deixa eu ver como é a gameplay dela parada. Tá, achei meio chata. Agora vamos ver com a habilidade. Eita, preula. Essa foi só uma delas. Meu Deus. Ah, preula, menina! Caraca, ela vira um mecha. É, como é que eu desmonto? Gente, como desmonta, gente? Calma, para imediatamente. Aí é shift. Que legal, como é que faz? Ué, e aí? Skill 3, ah tá. É, mas eu já tinha usado a skill 3, eu tô apertando 3. Tá preula. É por isso que gostam dela, então, não é? Tá preula, olha isso. Eu achei chato. Eu achei surpreendentemente, mas chato, entendeu? Nossa, meu Deus, que incrível. Mas, jogar parado, meu su, né? Um jogo action pra eu ficar parado em cima de um mecha atirando. Às vezes é legal, mas nem sempre. E onde você ficou obrigado a jogar com o Rusbando, querido? No Honkai? Eles te obrigaram a jogar de Danhan? E Blade? Star Rail. Meu, mas eu amei a animação do Honkai, gente. Coisa mais linda da vida. A preula. Não sabia que a Tsukuyomi fazia isso. Gente, eu queria testar, na verdade, outro jogo hoje. Eu só tô aqui nesse pra... Eu nem sei porque eu tô fazendo o teste, né? Eu sou um imbecil. Oh, consegui combar com ela. É... Ai, eu não segurei, mas matou. Não entendi, foi nada. Vamos. Puta nome. No matter what I do. Nanana. Então, um jogo que eu quero testar é Palia. Vocês já viram falar nesse jogo? No Palia? Eles me mandaram a chave. Eu acho que eu vou testar ele hoje. E skipar todos os gachas. Porque, já não tô mais na mesma dos gachas, não. Só entrei aqui pra pegar o bonitão. E, na verdade, eu deveria estar testando ele, inclusive. Nem sei jogar com essa menina, nunca vi na vida. Oh. Lucky, lucky boy. Nunca ouvi falar, é um. Pensa no MMORPG, só que Stardew Valley. É isso, ou não tão assim. Não tão assim, vai. A The Body Shop doing something unruly. Tá preula.
Uiô. Pô, essa menina é legal, caraca. Ela é boa, né? Doing something unholy. Zenkibo. A Zenkibo eu nem faço ideia. É a menina do início, não é? Do jogo? Cringe? É uma legal. Quer dizer, é legal, não sei, né? Vamos descobrir hoje. Vamos descobrir hoje. Mas assim, parece legal. A Preola. Nossa, que da hora. Gente, essa menina não tinha ela. Ela é nova, essa Zenkibo. Ou ela já existia, mas eu que não tinha mesmo. Vem daqui, boa noite, Kingo. Boa noite, meu querido. Thank you pelo sub novamente. 21 meses, gente. 21 meses. Aí eu tô uma semana aí sem fazer live. Eu sei lá, eu tô desconectado. Tô desconectado demais, né? Não gosto. Mas thank you, Kingo. Thank you. Again and again and again. Só os abigões. Incentivando a Yeg preguiçosa, não. A Yeg cansada e deveras procrastinadora, não é mesmo? Me obrigaram a jogar com um time sem waifu. Foi com Blade Dunham. Mas não podia jogar com ninguém. Só foi os dois? O Blade e o Dunham? Meu, eu amei as habilidades do Dunham novo. É mó bonitona a gameplay dele. Que bonitinha essa skin da menina. Ah, meu Barbie Girl. Nani? Devo dizer que foi interessante, mas não irei atirar nele. No Dunham? Ou no Blade? Ou nos dois? O Blade é legal, a gameplay dele também. Mas ele fica lá se matando um pouquinho, né, da vida. A Preola, nem vi esses bichos. Eu nem tinha ultado na outra partida, né, com ela. Mas que ult patética, né? Talvez a ult dela era melhor com o Mecha. Que exagero, era só um inimigo. Nenhum dos dois, mas você gostou dos dois, ó, querido? O Blade parecia ser complexo, assim, um pouquinho. I think plastic. Ô, burra. No. Tem como eu fundir isso aqui? Desconstruir. Quanto que eu preciso? Eu não lembro. Calma, eu tenho 5, eu preciso de 11, tá. E eu ganho 2, então... Pera, que é muita conta na minha cabeça. 2, 4, 6, 8, 12. Então eu preciso de 5, tive que contar na mão de novo, porque eu sou buba. Buba? Faltou um, desgraça. Ah, quem que me fez matemáticos? Padam. Agora eu preciso de 7. No caso, 8. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Caraca. Vou upar o bonitão que eu nem sei jogar com ele, mas vamos upar, né? É. Os de 7 desse aqui. Dá pra fazer um? Não, não dá. Desconstruct. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não. É 8? Mas que desgraça que eu não sei fazer conta. Eu sou. Eu falo uma coisa é outra, mas como é burra. The Huff é interessante, só isso mesmo. Não, só isso também não, querido. Aí não precisa mentir, né? Que ele, além de interessante, ele é gostoso, né? Gameplay legal, ele fica muito bonito. Só coisa boa. Tô mentindo? Não achei. Ah, querido, é aquilo, né? Você tem seu gosto. Você tem o seu gosto e eu tenho o meu, né? E o meu que tá certo. Esse é mesmo Shiro? Minha mente estava me pregando peças. Dante! Como estáis? Como estáis? Sou eu, depois de 30 anos. Nem parece que sou eu, né? Quer dizer, eu ia falar não sou. Sou sim. Taran, tarararararam, taran, taran. Eu tô danado, tu vai me iludir, me sumir. Falei tudo errado. Olha, eu não prometo nada, mas não desprometo, entendeu? Preciso de 6, então eu preciso fazer 4. Não, preciso fazer 3, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá certo. É isso. Eu não prometo vir sempre, mas eu queria, mas eu não consigo. Tem dia que eu não tô afim. Hoje eu tava afim. Eu falei, eu vou abrir live. Aí eu falei, putz, já tá de madruga. Eu falei, eu vou abrir live, eu abri live. Aí tem dia que eu entro, eu fico tipo, não sei. Entendeu? Quando o rei que corresponde à espada do Hulk, que eu não sei o que é o Hulk, está em campo, usando o Gambit também dá stun. Legal. Limite do traço aumenta em 1. Usando o último strike de Gambit, diminui o cooldown do Dodge. Ai, que bosta. É bom? Se o Tyr fizer o último strike do Gambit com o King ainda no campo, King... com o King no campo, a duração do efeito do King reseta. E o último ataque do Gambit pode ser usado novamente. Tá, esse aqui... Estuno o inimigo quando eu uso o Gambit. Gambit? Quando o King que corresponde ao Guerreiro da Espada... Ou a Guerreira da Rainha... O Guerreiro da Rainha está em campo, usando promoção também... Usa o último strike de Gambit. Embora os traços não são gastos para esse strike. Embora o dano base é diminuído em 30%. Ah tá, é que eu pulei uma parte também. Quando três marcas de rei são gastas, usando o ataque do Pincher, o dano não de não dot, né? O dano comum do Tyr aumenta o critical rate em 32%. Tá. Quando o último strike de Gambit ataca, a resistência à luz do inimigo é diminuída. Olha que legal. 6 segundos. Quando um rei está em campo, todos os membros do time ganham defesa. Aqui é mais suporte, né? Quando o dodge é feito pelo tiro, o inimigo ao redor dele se juntam ao redor do rei e então tomam um dano de luz igual a 800% do ataque. Ele vira suporte. Que legal! Eu posso usar ele de suporte fácil. Como você pegou esse cara aí, ele tá no banner, o Dante. Perdeu 50-50, eu perdi no da menina, lembra? A menina lá, a Asura, lá atrás. Aí eu perdi o 50-50 pelo Kagutsuchi e nunca mais atirei até pegar ele. Aí eu tava no garantido, né? Tava no garantido. Só queria dizer, você e o Log sumiram. Quem sumiu fui eu, né? Que eles parei.
Mas, né, vocês que me abandonaram lá no Snowbreak. Ah, Snowbreak eu tinha que testar. Gente, olha tanto jogo que eu tenho que testar que eu não testei ainda. Que bosta, né? Chorou tá pobre de mora. Quer que eu te empreste uma graninha? Nossa, eu tô com 3 mil. Nem tinha visto, ô Dante. Precisava me lembrar disso, sabe? Hold me closer. Tyr vai atacar o alvo do líder. Ah, legal. O ataque do Pinscher. Meu, eu tenho que gastar minha resina. Eu acho que eu vou gastar com ele. Ah, não, mas eu preciso equipar ele. Calma lá. Quais são os sigilos dele? Plano de sigilo. Não. Ele usa ataque de luz. E os traços, né? Eu acho que eu tenho de luz, só que não é 5 estrelas, né? Eu tenho alguém de luz que é 5 estrelas? Acho que não. Ele tá usando o set dele? Deixa eu ver. É, plano de sigilo. Ele tá usando do Apollo. Então, eu vou fazer... Eu esqueci o que eu ia fazer. Vou vir aqui nos sigilos dele. Vou mudar e vou usar o plano do Apollo. Equipar. Só que aí eu vou mudar... No lugar desse aqui, dessa cobrinha, eu vou colocar os de traço. Tem algum de traço? Não tem, porque eu nunca tive, né? Caraca. Ah, vou deixar ele assim por enquanto. É só pra eu jogar um pouquinho com ele, enquanto eu farmo pra ele. Eu vou farmar os traços. Pera, eu posso comprar na loja? Não é aqui, burra. É sigilo 5 estrelas. Não. Não posso. Bem, vamos farmar pra ele. Não. Quando três traços são consumidos, tem uma chance de recuperar os traços e aumenta o ataque. Interessante. Anek, obrigado por seguir. Tudo bom? Olá, olá. Passei o Log e o Dante pro Sinful Gear. Já assistimos 3 temporadas, mas eles sumiram depois disso. Eu acho que essa terceira temporada tá ruim, hein, querido? O pessoal fugiu. Agora eu pegar a Hera S e upa a Hermes no máximo. Mas a Hermes A não lançou, lançou? Hera S é essencial, ela encaixa em todos os times. Ah, eu não gostei dela. Quer dizer, gostei dela. Tipo, ela vira um canhão e atira em todo mundo. Acho que ela de suporte é incrível, né? Apologia ao quem? Ao quem? Ao quem, né? Barbie? And money, never gonna give you up. Acho que time é esse. You bring my future, I got my best. Forget my best. Nossa, o meu menino tá horrível. Eu não upei as skills dele, eu esqueci, calma. Eu não sei o que é melhor upar ele, né? Ah, Gambit é o segundo skill. Eu vou upar tudo pro 10. Pro 15. 15, será que dá? Acho que dá pra upar tudo pro 15, pelo menos. Pra ele ter mais poder, tadinho. E aí, Kanek, seja bem-vindo. Tudo bem contigo? Joga Ether Gazers também.
Gente, eu tô ficando... Ou é gripe ou é... Rinite. Rinites. Ele disse que a terceira temp foi ruim, julgando, sendo que nem viu a primeira. É verdade. Falei Hera S, não Hell. Mas a Hera S vem quando, Dante? Quando que a Hera S vem? Now you know how I feel. Are you for real? Subete kekak douri da. Yo, dun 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 dun. Posso diminuir a resistência do inimigo, né? Esse aqui estuna os inimigos, mas o outro dá mais dano. Bem, ele tá com 7 mil nessa brincadeira. Eu ainda posso upar mais skills dele? Posso, o problema é que eu não sei o que eu quero upar dele, né? Eu não sei jogar com ele, eu sou ruinzinho, viu? Tudo bem comigo e com você? Eu estou bem. Hoje eu tirei um pouco o dia... Ontem, né? Eu tirei o dia pra descansar um pouquinho. Na verdade, eu tô descansando tem uma semana das lives, mas assim... Dos cursos, não. Então ontem eu tirei um tempo pra descansar. Aí hoje já tamo aí, né? Depois de uma semana fora, mas tudo certo. Tô ficando com sono? Talvez, mas a gente deixa em off. Tô jogando também? Você começou agora ou você já jogava, o Kanek? Eu tô gostando, assim, eu não fazia tempo que eu também não jogava, né? Concorda com quem? Comigo, né? Óbvio. Concordo com você. Obrigado, Dante. Não só vi como presenciei esse absurdo. Me respeita, gente. Vocês me odeiam. Eu não sei o que eu upo. Essa música não é de algum filme da Disney? 10 dias, não foi uma semana só, gente? Acabou meus negócios de skill. Eu não tenho nem como... Tá, vamos lá. Não acho que eu vou usar ela. Eu vou usar... Ele mesmo. Como suporte, né? Pelo menos eu não sofro tanto. Comecei a jogar quando saiu. Não sei direito. Ah, ok, ok. É, eu também joguei quando saiu, mas aí... Esse tempo que eu fiquei fora de live, eu fiquei sem jogar gacha, gente. Essa é a verdade. O Punishing, eu acho que eu perdi a skin da menina já. Aqui eu perdi a skin da outra menina lá, aquela... que parecia Hatsune Miku. E tamo indo, né? E eu só observando. Eu errei, foi tudo. Eu não tô entendendo nada, eu tô só spamando os botões. Tô sem traço, moço. Ah, eu acho que eu tenho que juntar traços primeiro. Eu tenho que juntar traços e depois eu ataco. Eu tô fazendo errado. Uma semana. Assistei com a animação da Fênia. Quem? Quem que é Fênia? Do Snowbreak?
Nossa, eu não peguei. Ah, eu peguei um. Eu peguei um, hein? Um, mas tá certo esse aqui? Eu nem sei. Sorry. Sorry, not sorry, sorry. Don't bring me down, down, don't bring me down. 俺の時間は限られている。Você viu a gameplay lá da Black Rook Shooter? Eu vi, eu achei mó da hora. Kueijo no mundo. Aí eu fiz burra. É do Snowbreak? Quem que é do... Ah, é do Snowbreak? Mas você tomou susto com ela como, meu querido? Eu vi a gameplay da Black Rook Shooter e sabe o que eu gostei? Ela é de fogo. Ela cabe no time do meu Lee gostoso. E ela é divertida de jogar. Então vai ser Imperial Lee e Black Rook Shooter. Que eu não sei o nome da menina. Eu chamo ela assim agora. Eu adorei a gameplay dela. E se eu estiver jogando até lá, né? Eu tô falando todos os meus planos que podem não existir no futuro, né? And now I am better than win or lose. E aí, já tem alguma main? Então, Okanek, eu tenho alguns mains. Eu gosto muito da menina que eu esqueci o nome. Eu gosto da menina lá, lutadora, que veio há pouco tempo. Qual que é o nome da menina de raio, gente? Que dá soco e chute, porrada e bomba. Mó legal ela. Gosto muito do Kagutsuchi. Agora eu peguei o Tyr pra jogar um pouquinho com ele, que eu tinha a arma dele, mas não sei jogar com ele. Só tô spamando skill sem saber o que eu tô fazendo, novidade. Agora eu peguei o Tyr, né? O Soida. É, gosto muito do Sobek também, né? Outro char que eu gosto bastante. Não deixa acabar. Morreu, faleceu. Boa noite, Lucky, tudo bom? Boa noite, boa noite. Oh, peguei bastante coisa do nada. Peguei três amarelo, amarelo. Gostei. Se divertido jogar com o time completo? Eu só vi a menina, como assim o time completo? Que time completo? Quem que é as outras? Cadê? Gostei também, eu adorei, eu adorei. Eu abri o jogo, deixei aberto e vim te responder. Ela fez uma animação e me deu susto. A minha musiquinha do Steven Universe. Ah, eu amo, gente. Steven Universe é meu cartoon favorito. It's the truth. Também gosto. Ó, meus mains. Ó, é o Sobek, bonitão, maravilhoso. O Kagutsuchi, que é o mais divertido, assim, mais fácil de jogar pra mim na vida. Aí tem a Kali, gosto muito dela. Tinha esquecido do nome, mas agora eu sei. A Kali. Gosto da Verdante de escudo, a nova Verdante, né? A Rank A. E agora eu tenho o Tyr, né? Eu gosto também da Jin E. Gosto, né? Kuni no Kototache. E o Tyr, né? Que agora eu peguei ele. Então assim, eu tenho muito char pra pouco eu, viu? Pereça, oi Log! E Lucky, como vocês estão, gente? Todos vocês que eu não perguntei antes. Eu esqueço, às vezes eu me empolgo no jogo e vou falando só do jogo. Vocês estão bom? Como foi o sabadaço de vocês? Tô ficando com fome, acho que eu vou pegar umas bolachas. Que eu deveria deixar pro lanchinho, mas tá bom, né? Pros cursos. Pereça. Perecerei.
Música de algum jogo? É mais legalzinha essa música. Me lembra Sable, mas eu não joguei Sable ainda. Eu podia jogar Sable, trazer uns jogos diferentes, né? Eu gosto de jogar Edergazer. Sim, gosto de jogar Punish. Sim. Mas ao mesmo tempo faz tempo que eu não entro, né? Eu tô meio whatever. Tô fazendo aquele tipo de vídeo. Se fosse dublagem, só que do Punishing Gray Raven até agora eu parei um pouco de editar. Só faltam poucos chars pra completar, quer ver? Mas você tá fazendo Lucky, tipo. É, você tá dublando os chars, é isso? Ou você tá pegando vozes e meio que editando? Essa Kali, ela é bonitona. Ela é bonitona e ela é forte, tá bom? Ela não é só bonitona. Ah, eu fiz burro. Adorei! Adorei a Kali. A Kali baixinha não pode te pegar. A Kali baixinha apareceu. Ai, gente, eu fiz besteira. Vai explodir. Voltou, voltou. Tô achando que é Punish que pode chegar perto, mas não é. Eu achatei a Kali. Kali rebaixada. A Kali rebaixada, ela mesmo. Ai, gente, que ódio. Caramba, nível 71, sou nível 67. Eu também jogo desde o início, mas eu parei tem um tempinho aí, uma semana a mais, vai. R$ 950, 950, tá guardando pra quem? 9.050, 950, não sei fazer. Eu não sei ler, gente. 9.050 de gema eu tô guardando pros Rusbando. Eu quero o Oceano, eu quero o Hades. É o Hades, é o nome do menino? Quem que é o menino? É o Anubis, que Hades, eu tô louco. O cara invoca um cachorro eu chamando ele de Hades. Ah, é programa do criador. Eu sou um criador. Criador de turista. Ele tá guardando pro Anubis e Oceano. Boa, Dante lembrou mais do que eu o nome. Bolacha não, pastel de frango. Não tem. Acho que não, a não ser. Ah, se não me engano, o nome é Oblivion. O jogo, será? Oblivion, ou é um filme? Porque tem um filme, né? Ou é o Elder. Não, não é o Elder Scrolls Oblivion, essa música. Tô pegando vozes. Ah, entendi. Você tá pegando vozes, tipo, se fosse dublado, quem seria a melhor voz para combinar? É isso? Sou nível 80, melogia. É o máximo, ô Dante? Tá aparecendo a Fênia agora? Tô aparecendo a Fênia. Quem que é a Fênia? É a do menino? Call me forever. Códigos. Que código que eu liberei dele? E ela tá lagada, hein? Travou, gente. Já era. Voltou, voltou. The final countdown. Nada a ver, né? É, qual é o símbolo do meninão bonitão aqui? Ele é. Ah, ele é Yggdrasil. Ele é Yggdrasil, vamos trocar pra que não tem nada, toma. É, eu vou ter que estar tá quebrando. Pode mandar pra galera ver, quer? Ah, se você quiser mandar o Lucky. Ou se você quiser. Tipo, você vai postar depois no YouTube. Se você quiser primeiro postar, porque aí depois já divulga o vídeo, né? Pro pessoal dar like também. Porque agora se você mandar direto, aí eu vou estar vendo, mas também é legal, mas você que sabe. Sim, 80 é o máximo por hora, glória eterna. Modifica os itens.
Ou compra os 5 estrelas no shopping. Eu acho que eu vou quebrar e comprar os 5 estrelas no shopping, mas eu não lembro onde quebra. Acho que é no inventário, né, que quebra. Sídios, todos. Aí eu venho aqui em Dismantle. E aí eu quebro todos. Os que estão em coisas erradas, é isso. 2, 3, 4, 5. Já dá pra eu comprar mais um, só que eu ainda. Pera. Eu ainda preciso de dois de qualquer forma, né? É só eu pegar um. Aqui é elemento e aqui é elemento. Assim, a flecha pra direita é elemento e a flecha pra esquerda é recurso. Então não pode ser nada pra direita. Então pode quebrar tudo. Mas aí eu preciso farmar mais, porque eu não tenho. Sentes quero no da. Eu vou deixar meu char bonitão, que nem eu fiz com os outros chares. Sai fora. Jundo! Boa madruga. Quando esse inglês fosse dublado. Alfa, você é fraco, te falta motivação. Com a voz do Itachi, a Alpha, mentira. Eu prefiro só mudar. Mudar o que, ô Kanarkin? Ai, calma, gente. Não me bate, tava ocupado. Oi, Jundo! Jundo, você viu quem eu peguei? Mas tudo bem, eu tava garantido, não tem muito como eu falar nada. Everybody. Se eu ativo os três, o que que me acontece? Eu nunca travou, Maite. Ah, tá. Calma, eu vou ativar os três pra ver se vai dar tempo, né? Ativei os três, nada aconteceu, goiabada, né? Não aconteceu nada, ativar os três itens lá embaixo. Eu nem sei o que eu tô fazendo. Queria mandar uma amostra pra você ver. Pra você, se caso tivesse um Discord. Ah, eu tenho Discord, é só da exclamação Discord, ô Luck. Aí você me manda no. É, no PV se você quiser ou no Discord mesmo. Aí vai de você, viu? Tem como mandar no canal pra todo mundo ver ou no PV, que aí eu vejo. Anúncio veio, o Ado veio. Gente, meu bot faleceu, né? Cadê meu bot? Oi, Jundo. Eu preciso de um paraquedas, 50 metros à sua direita. É uma música? Zante, Zunge, Zunge, Zante. Tudo sobre. Red Bull te dá. Todo mundo pegou a e eu não sei o que vocês ouviram, se vocês me ouviram. Acho que ninguém me ouviu, né? Ninguém me ouviu. Ah, eu fiz burra. Deixa eu ver o que acontece. Ah, acontece burrice. Só gastou duas energias. Não, eu realmente não sei jogar de tiro. Eu só spamo tudo. Deve ter um combo onde o tiro dá mais dano do que o comum, mas eu não sei jogar, então eu tô aceitando. Tô aceitando, sei lá o que eu tô fazendo. Vou lá e vou ter que sair pra ir pro IDV. Ok.
Eu não faço ideia do que é o IDV, mas bom IDV. Tudo sobre, obrigado, Kanek. E seja bem-vindo, viu? Seja bem-vindo, que seja, que português lindo, né? Discord, meu bot faleceu, né, gente? Cadê meu bot? Eu vou ter que abrir aqui o Elements. Girou. SR? Ah, o SR é por ponto, o Luck. O SR é por ponto, já o bot ele só sumiu mesmo. Deixa eu ver se eu consigo botar ele de volta. Cadê meu bot? Eu tirei meu bot? Eis a questão. Xio e Jundo. Vocês estão bom? Eu tô com sono. Mas eu tô bom. Não é porque eu tô com sono que eu não tô bom, né? Pelo amor de Deus. Eu tô ficando com sono. Disco. Aí, ó, meu bot voltando. Ó, meu bot voltando. O bot pediu demissão. O pior é que ele se desativou sozinho. Ele é um babaca, esse bot. Como é que é? Assim é elemento e assim é... Meu Deus, eu peguei tudo errado, mas eu peguei 5 itens amarelos. Dá pra eu comprar 2. Você viu sobre o torneio de Street Fighter 6, que o cara tava com mod da Chun-Li, completamente pelado. Nossa, que eu... Foi mostrado ao vivo, eu não vi. Eu vi que tava tendo a semana lá do Street Fighter 6 aqui na Twitch, mas eu não vi, não. O torneio foi cancelado? Gente, que horror que eles não viram isso antes, meu Deus do céu. Eu não vi isso, boa, Kirito. Kirito é puro que nem eu. O cara esqueceu de desativar o mod e acho que ele foi de propósito, eu acho. Lá no Twitter. Vou pesquisar, Raf, querido. Larga de ser tonto. Gosta, Tati. Deixa eu ver uma coisa. Sidious. Eu acho que eu não peguei nenhum. Eu vou estar quebrando os dois e comprando os dois, porque eu sou desses. Tá errado que aqui é elemento. Tá errado que aqui é elemento. Ou seja, tudo é elemento. Eu vou e compro os dois sigios que eu não podia. Aí. Qual set? É esse aqui, né? Eu tenho um desse. Eu tenho dois. Ah, eu tenho dois, na real. Então é pra cima e pra baixo. Sono sentaku ni sandou shiyou. Isso tem cara de Simple Gear, porque eu não me impressiono. Por que eu não me impressiono, querido? Ou foi o Dante? Foi o Dante? Mas tem cara de Simple Gear, mas eu que não sei nada, né? Se não removeram, deve estar ainda. Ah, o Twitter se colocou como coisa, acho que não remove, não. Posso mandar o vídeo no chat do Discord? Pode sim, ô Luck, aí eu já dou uma olhada. Deixa eu só upar meus itens aqui. Gente, eu tô pobre, mas eu tenho dinheiro. Olha que incrível. Dante falou que eu tô pobre, mas eu descobri que eu tenho caixas, Dante.
Sou rica. Dante me julgou antes de ver minhas malas. Eu gostei dessa musiquinha. Tá, o Tyr, ele é Yggdrasil. Já veio errado, mas tudo bem. Yggdrasil, consegui um. Dois, falta mais um. Aí, boa. Tá, os do tio já estão prontos esses aqui. Agora eu preciso pegar os de luz, né? Deixa eu pegar os de luz com ele. Luz é esse a... Qual que era? Vixe. Esse aqui. Agora é assim, né? Pra direita. Relaxa, já fica pobre de novo. Não, eu tenho bastante caixa ainda, mas eu com certeza vou ficar pobre upando 300 chares. Você continua sendo pobre, Shiro. Eu gostou da música, né? Agora vai me roubar. Tô até vendo. Vou roubar. Aí eu fiz burra, não fiz não. Ai, dor, né? Ó, brilhante. Deixa eu roubar. Roubei. Se lascou, Dante. Não sei nem se era uma música de algum anime, mas eu roubei esse vídeo mesmo aí. Nem sei se era de anime ou se essa era a cantora mesmo. Pô, já consegui um. É pra direita, né? Eu consegui um. Caraca, consegui dois. E os dois vieram Yggdrasil. Que isso? Quando eu tenho sorte, às vezes eu tenho sorte, né? Isso não é Sinfogear, você tá louco. Filme Fate... Kaleid Liner Prisma Lilia List vai ter uma sequência. Não conheço, faço nem ideia do que é isso, mas é incrível, né? Falando em Fogear, log dead a quarta temporada, quando vamos ver? Quando recuperar minha conta no Honkai? Você perdeu sua conta? Cobrados ao vivo, quando os peixes começarem a andar. Eba, então é em breve, né? Que eu sou uma piranha, eu tô andando. Tirou seu ladrão? Eu não. É um empréstimo por você estar assistindo minha regra. Tô fazendo esse conteúdo todo e você ainda tá reclamando de eu roubar suas músicas. Que é isso aqui que faz mesmo? Ah tá, ele dá um dano... Que não gasta traços, mas o dano base é diminuído. Eu não.
Eu peguei um dourado aqui. Peguei um dourado aqui. E eu não preciso trocar o elemento deles, porque já é Yggdrasil, que é muito bom. Aí só falta aqui. Deixa eu quebrar. Deixa eu quebrar. Que o elemento tem que ser assim, não assim, ok. Dá pra eu comprar o último. Deixa eu ver. Falta só aqui embaixo, esse aqui. Terminei! Essa também é legal, gostei. A música, no caso. Deixa eu colocar esse último. E cultivar, reconstruir ele. Até vira Yggdrasil aí, pronto. Não precisa fazer isso, eu sempre esqueço. Agora eu tenho que acender tudo, será que dá? Mandei lá no Discord, verei, o Lucky. Acho que deixa eu... Não sei se eu upo agora, não. Depois eu vejo, eu fico devaneando aqui no Aether. E depois eu vou testar outro jogo, porque eu não sei se eu vou ficar nos outros, sabe? Eu gostei dessa musiquinha também. Touhou é Touhou, Jundo. Ela vai me roubar outra. Eu gostei. Deixa eu ver os vídeos aqui. Meus olhos. Calma, não me dá spoiler. Gostei da musiquinha. Vou roubar. Eu posso? É de Osu ou Jundo? Eu não sei se essa música é especificamente de Osu, né? Mas acho que você conheceu no Osu. Acertou miserável, como sabe. Ah, gostava da franquia do Touhou também. Mas esse Touhou é anime ou é aqueles jogos? Porque Touhou é um estilo de jogo, não é? Aqueles de várias tirinho, bomba e tiro e porrada pra todo lado. Tinha visto que era Touhou, mas né? Me fale mais. Misturou tudo. Mas, o jogo... Pode não, já roubei, Dante. Jogo é jogo, né, o Yakagi. O original é o Bullet Hell. É o Bullet Hell, né? Ah, é verdade, o original é Bullet Hell, né? Calma, o Demi Lovato. Vamos ouvir a Lúcia falar com a gente. A Lúcia não, velho. Deixa eu pôr aqui o vídeo... Que o Lucky tá editando. Não pegou. Automático. Windows 7.
Os 10. Tá pegando. Pegou, mas ficou estranho. Eu posso. Tá deixando assim mesmo, pode ser. Como é que vai ficar se eu fizer isso? Ah, ele fica a tela toda, né? Que burro. E já que vai ficar a tela toda, né, gente? Ó, as vozes que o Lucky acha, né? Não vou. Assim, que acha que ficam melhores e encaixam com os personagens do Punishing Gray. Eu vou mutar o jogo do Ender Gaze. Não, mas pera, será que é isso aí? Como que eu faço para essa música do Ender Gaze? Deleto o jogo. Fala nisso, vocês ainda estão jogando Ender Gaze? Só pra saber. VGM. Tchau. Deixa eu ver da onde tá saindo o som do Discord. Meus olhos. Não, para, deu spoiler. Ah, tá saindo do lugar certo, bora. Essa é a Lúcia, mas não é qualquer Lúcia. É a Lúcia Sands, né? Que é do Undertale. Entendeu? Ele é do Harry Potter pra parar pra cagar. Tô assim, nas minhas duas contas estão level 80. Nossa, duas contas, Lord, meu Deus. Acho que na Shiro eu tô firme e forte, né? Tô viciado, né? Tô esperando os personagens novos. Bem, vamos ver rapidão aqui pra não... Né? Que eu falei que ia ver, tô aqui parado. A Lúcia, a voz da Jussara Marques. A Jussara Marques dubla quem? Seria legal colocar eu dando mais trabalho, né? Tipo, dubladora de um personagem muito famoso. Meus olhos se chama heterocromia. Você tá curioso? Não gosto muito de falar. O que devo dizer? Pensei que bonitinha. Que mais voltaria. Fica ali, é bonito. Então você quer se afastar desse ambiente, doutor? Loki tá te manipulando. Minha conta tá no vermelho. Ah, eu acho engraçado. Eu tô rindo porque, tipo assim, são frases aleatórias, certo? Mas é engraçado porque eu imagino a Vera falando as frases, né? Minha conta tá no vermelho. Sorry, eu me perdi um pouquinho. Afastar desse ambiente, doutor. Loki tá te manipulando. Minha conta tá no vermelho. Tá no vermelho. Eu teria entrado aí com você. Você não acha que todo mundo me... Ah, que bonitinho. O apetite é o mais importante. Calma, mas pera lá. A Fernanda Baron aparentemente é dubladora da Viúva Negra. Não sei se é da Viúva Negra ou se é da menina lá, Escarlate. Eu sei que é de alguma coisa dos Vingadores, que ela falou do Loki, só isso. A da Lúcia, eu já não sei. A Jussara, eu já não... Se chama heterocromia. Me lembra a voz da Shirley do Tower. O que devo dizer? Pensei que você... Quer dizer, não totalmente. Então você quer se afastar... Não sei de onde é ela, né? Mas é bonita, bonita a voz da menina pra Lúcia. E a voz da Vera também tá legal. E a da 21 tá linda também. Cadê? Você não acha que todo mundo menos... Jessica Marini. O apetite é o mais importante. Porque dentre todos os desejos... Da onde eu já ouvi essa voz, gente? Mantenha o foco. Esse é só o começo. Oh. Alessi Sighart se apresentando neste ataque. Alessi Sighart? Da onde é isso? Hã? Se apresentando. Não, falta. Alessi Sighart se apresentando. Alessi? Quem que é Alessi? Grand Chase. Nice, verdade. Eu tinha esquecido. Alessi Sighart, né? O bonitão lá era Sighart também, aquele do cabelo preto. Eu esqueci o nome dele. Tinha o Jin e o menino, que eu esqueci o nome. Que é os dois que usavam energia, só que o outro era energia roxa. Mas da Alice, Grand Chase ou Elsword? Ah, é Elsword, eu acho, Elsword. Não, é a Grand Chase? É a Grand Chase? Tá, obrigado. Então é a voz da Alice. Ficaria legal pra Bianca, hein? Vocês não acham? Nesse ataque, vou dar tudo de mim. Assim, fica legal pra Bianca de espadão. A Bianca arqueira, não sei. Não sei. Ataque. Vou dar tudo de mim. É, talvez. Então, obrigada por voltar. Mesmo depois de milhares de anos. Bonito. Da voz da Carol Valença pra Rosetta, fica legal também. Ciclos sem fim. Quando é que eu vou parar de ter que lidar com caçadores de recompensa e gente morta? Quem que é a Alissa? Eu vou te dar... Desculpa, uma não sei quem é a Alissa. O mundo dos mortos. O florescer espiritual. A Lâmia. Elas dão voz aos mortos.
Mas o que acontece quando... Acho que tá muito ai-ai-ai. Ó, vamos lá. A Alissa, não lembro dela. A Rosetta, até a Rosetta eu achei tudo, tipo, tá encaixando de boas. A Alissa... Gente morta. Ordem, por favor. Eu vou te dar uma passagem de luxo pro mundo dos mortos. Dependendo da personalidade, combina. A Lâmia, eu achei meio ai-ai-ai, mas pelo eco na voz aí parece tipo encaixar, mas eu não sei. Talvez o dano seja irreversível. Nossa, que fácil. Se não impedirmos o setor... Luísa Pamolones é a dubladora da Star do Teen Titans. É a Starlight. Acho que é a mesma dubladora, hein? A Jussara fez a Cobalt B no Tower. A Jussara? Quem que é a Jussara? A Jussara é a Alissa? Não. Quem que é a Jussara? Ah, a Lúcia? É curioso? Não gosto muito de falar. O que ah, faz sentido. Boa, boa, Jundi. Oh, querido, eu dei o crédito pro Jundi porque eu posso, né? Ficou legal, gostei. A Bianca? Quem você fala logo é a Bianca? Um mês pra mim, o waifu gótica do Punish chegar. A Bianca é maravilhosa, é estigmatismo, né? Que isso, hein, Nero? A gente tá vendo um vídeo que o Lucky fez sobre como seriam as vozes de cada personagem do Punish Grey dublados. E até aqui, a Rosetta, eu gostei bastante. Combina bastante as vozes de cada Shatter, né? Achei bem legal. Mantenha o foco. Gostei bastante. Passei rápido só porque, né? Aí a Alissa... Katy Perry, não acho que combina. Não sei se combina. Sei lá, vendo a aparência dela e ouvindo a voz... Não sei. Mas talvez a personalidade dela, ela tem um olhar poderoso e a voz é poderosa, né? Da Kate, é poderosa a voz dela. Mas não sei. Mas a hora da Bianca é que ela é física. Mas é legal, eu queria pôr ela no meu time de físico, mas, né? Chamou de Membio safado, você não gostou, João? Isso é perfeito. A Fernanda fez a Shiro e a Samir no Tower. Ela? Eu teria entrado aí com você. Mas olha como a voz dela fica diferente. Ela fazendo o Sesh. O florescer espiritual. A Lâmia, eu não sei. Essa voz podia ser da Ruby fácil, né? Mas tudo bem, eu tô mudando pra outro jogo. A Luísa é a dubladora da Starlight do Teen Titans. Não sei como humanos e ômnicos poderão viver juntos em paz. Ômnicos? Seres humanos e ômnicos? É a Tracer? É a Tracer? Não sei como humanos e ômnicos poderão viver juntos... Essa é a Tracer? A cavalaria chegou. Ou essa é a Brigitte? Não, Brigitte ao seu dispor. Não, a Brigitte é mais voz, mas... Setor nulo? Não sei como... Essa é a Tracer. Poderão viver juntos em... É a Tracer. Mas eu não sei se pra Karenina combina. Acho que eu trocaria a Alice e a Karenina. Eu vou te dar uma passagem de luxo pro mundo dos mortos. Eu acho que a voz da Alice combina mais com a Karenina. Na verdade, não. Essa voz pra ela fica bonitinha também, da Luísa. Eu gostei. Da Karenina. A da Lâmia e a da Alissa eu ainda não sei, mas a da Karenina eu gostei. Eu sou da Ilha de Eruel. Ai, que fofinho, adorei essa voz. Foi inspirado na deusa Lisnar. Em élfico, Liri significa canção. Liri? Ah, ela é a Liri. Calma, para. Um spoiler que eu não tava esperando. É, achei bonito. É... Meu, ela é a Liri do Grand Chase, é isso? Foi inspirado na deusa. É a arqueirinha lá verde? Liri significa... Meu, ela é muito fofa essa voz pra ela, da Tati. Pra Selena combinaria horrores. Caraca. A sua vida já possui um propósito. Nossa senhora. Que você tenha vindo a este mundo contra meu Deus. A sua vontade, valorize a sua vida. Tá frio, mas sei lá, tá meio úmido também, tá meio calor, tudo junto. Pô, oh, que voz bonita do Fabrício, meu. Fabrício Vila Verde. Valorize a sua vida. O que é isso? O que é isso? É o que eu pergunto. O que é valorizar minha vida? A vida já possui um propósito.
E qual é? Mesmo que você tenha vindo a este mundo contra a sua É amar você, né, Lee? Valorize a sua vida. Valorize. O que é isso? O que é isso? Ei, galera, então é o seguinte, vai ter mudanças com... Ai, a Bianca, é muito fofa. E é isso aí, vocês foram avisados. Eu não sei se a voz da Bianca combina pra Nanami, porque a Nanami... Não sei. Ah, não, fica fofo, fica fofo. Eu gosto da Bianca, Zoe do LOL. A Bianca fez muitos papéis. A Bianca tem a voz muito legal, eu gosto dela. Eu gosto da Bianca, acho ela muito fofa. A Tati é a Shirley do Tower? Ah, a Tati é a Shirley do Tower? Foi inspirado na deusa Lisnar. Combina horrores. Combina horrores com a Selena. A Zoe, vamos ouvir a Zoe. Ei, galera, então é o seguinte, vai ter mudanças cósmicas, o possível Armagedon, os crepúsculos dos dedos... Ah, essa é a voz dela, frase do LOL, né, eu imagino. Não se preocupe. Só quer garotas bonitas. Desculpa, mas já estamos fechados. Gostei dessa voz pra Liv também. 30 de setembro de 98. Nossa, só voz boa pros homens, né? Eu nunca vou esquecer. Mas não sei se combina tanto com o Chrome. Nossa, mas o Chrome... Calma, pera aí, Lana, me dá um chute. Pô, o Lee tá com uma voz muito pesada. E o Chrome mais ainda. Meu Deus do céu, eu quero essa dublagem, brincadeira. Eu aceito essa dublagem, eu volto a jogar imediatamente se tiver essa dublagem. O que é isso? Vocês foram abrindo a porta das... Ó, a da Lívia eu também gostei. Desculpa, já estamos fechados. Achei que eu tinha trancado a porta. A Lívia é bem... Sei lá, a Lívia é muito fofa, então combina com ela. O Chrome é bem frio e calcomunista, então eu gostei da voz dele também. Chute giratório! Não tem chance, vou lidar com você. Olha. Sim, eu tô pronta. Aí vou eu. Juliana Vasconcelos. De meus companheiros. Calma, agora tá vindo muita informação. Porque eu ainda não sei se a Nanami fica legal com a da Bianca, se a Ayla fica legal com a da Juliana. Do Chrome tá pensando em mudar. É, a do Chrome eu achei muito pesada pra ele. Tipo, achei bonito, óbvio. A voz do dublador é linda. Mas não sei se combina tanto com o Chrome. Que eu nunca vou esquecer. Eu gosto de uma voz assim, mas não sei se combina com o Chrome. A do Lee acho que ficou boa. Mesmo que você tenha vindo a este mundo contra... Ah, apesar que se a do Lee também tivesse aquela ali, eu acho que eu não reclamaria, viu? Essa aqui. Não sei, eu não sei, na real. Eu sou uma péssima pessoa pra falar se tá bom ou não. Aí o chat que tem que falar, gente, que eu sou ruim. A da Ayla acho que combinou, da Lee. A da Lee eu achei que combinou bem. Chute giratório! A da Ayla também achei que combinou, mas eu tava pensando em trocar a da Ayla com a Nanami. Mas eu acho que aí ficaria muito ayayá pra Ayla. Acho que a Nanami é mais ayayá que a Ayla, hein? Os crepúsculos dos deuses, e é isso aí. Vocês foram avisados. É que a Nanami é mais energética e a voz da Bianca passa mais energia. A da Ayla, como é que é? Eu, 3 dias pronta. Aí vou eu. Mas eu acho que a Nanami também combinaria com essa voz, mas acho que combina mais com a Ayla mesmo, se for pra essa voz. Da Selena ficou perfeito. Não, da Selena ficou perfeito. Não tem nem como trocar, nem pensar em trocar. 3 dias atrás, fui separada de meus companheiros durante um combate. Estou sem... Flora Paulita, mas Luna. Definitivamente não foi uma falha. Pra Luna... de voz. Pra Luna, acho que tá bom. Acho que tá bom. Mas isso definitivamente não foi uma falha. Eu acho, não sei. A Selena ficou 10, né? A Selena ficou 10-10. A do Lee ficou bonita também. A do Chrome acho que ficou mais pesada do que deveria, mas tá bonita também. Mas é porque eu sou o cadela. Vamos ver os próximos. O que foi? Tá planejando desistir também? Se você não vai se mexer, eu vou! A Preula! Vem sempre aqui? Mas é que eu tô julgando também pela atuação, né? Que eles estão atuando, todos os dubladores aqui estão atuando de acordo com o personagem deles. Obviamente, se a Priscila Conception fosse dublar a Chu, ela ia fazer uma voz diferente, né? O do Lee também, o do Chrome também. Todos eles iam fazer uma voz diferente. Porém, do jeito que tá feito, a da Chu também combinou. A da Luna eu achei que legal. Aluna é série triste, oi Cris. Definitivamente não estou. Mas o que você achou da voz? Combinou com a voz séria e triste? Três
dias atrás, fui separada de meus... Mas também é o que eu falei da dublagem. Esse aqui é um personagem, a Luna é outro, né? Mas isso definitivamente não foi uma falha. Ali tava mais poderosa, né, a da Luna, na real. Será que a da Luna combinaria com a da Lâmia? As pétalas dão voz aos mortos. Não, aí... Eu acho que a da 21 combinaria com a Lâmia, com a voz da Lâmia. Mas como que é a 21? Nos preza demais a gola. O apetite é o mais importante. Porque dentre todos os desejos... Não, a voz raspadinha da Jéssica combina com a 21. Ele mantém as pessoas vivas. Quando sai no... Quando ela tá falando, aí depois no final das frases fica meio raspadinho. Acho que combina com a 21. A da Lami é muito... É meio ai-ai-ai, né? Ser espiritual. A da Lami combinaria pra Ruby do Tower. As pétalas dão voz aos mortos. Ficaria muito fofa na Ruby, a voz da Lami. Na Lami também fica, mas eu acho que a Lami é mó mulherona. Aí ficou muito ai-ai-ai pra ela, na minha opinião, né? Tipo assim, olhando só o rostinho dela, você pensa, ai, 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 ai. Mas aí você olha dela, sereia do mar, sereia. Sereia do mar. Mas o Chrome combina mais com o Watanabe? Ah, é verdade. A voz do Chrome combinaria mais com o Watanabe, né? Deixa eu ver. Eu nunca vou esquecer. Meu, nossa, se o Watanabe... se me vem o Watanabe com aquela skin de Halloween, com aquela voz... 30 de setembro de 98. Nossa, eu morro. É um dia que eu... Combina com o Watanabe, é verdade. Eu achei uma boa... Quando o policial em mim morreu. Eu achei uma boa... Um bom ponto aí, ô Cris. Um belo ponto. Sou idiota. Pra Luna, acho que não combinou tanto. É, também não sei, eu tô na dúvida. Mas da Selena ficou perfeito. Da Luna eu procurei uma fala dela com o mesmo tom do jogo, mas não achei. Da 21 ficou boa. Não, da 21 ficou boa. Da Lâmia ficaria bom na Liv, mas a da Liv já tá bom na Liv. Olha a Liv como é que tá, ô Chris, se você não tinha visto. Não se preocupe. O Hall só quer garotas bonitas. Tá muito fofo. Desculpa, mas já estamos fechados. Mas apesar que fica... Essa voz da Bruna é muito adolescentezinha. Mas a Liv não é também adultona. Quer dizer, ela é jovem adulta, eu acho. Não sei, na verdade, a idade do pessoal do Punish. Tenho medo. Achei que eu tinha trancado a porta da loja. Mas ficou bonitinha a voz nela. Fica bonitinha essa voz nela. 30 de setembro. 30 de setembro. Não tamo ainda. A gente tá em Osgosto. Osgosto. Oi, Chiro. Quanto tempo? Oi, Kaique. Tudo bom? Quanto tempo, meu? É mais tempo por minha causa do que por de vocês, viu? Que eu estou sumido. Já tem um tempo, hein? Ficou bem, sim. Não ficou? Por que não pode ter gasosa iaia? Qual o seu preconceito? Nenhum, oxe. Só tô falando que acho que não ficou muito, sabe? Dubladora Flávia é a mesma da Renata. A Flávia? Quem que é a Flávia? É a da Lâmia? Ah. Ah, é a mesma da Renata. Fofinha, fofinha. E voltando, né? Luna, Chu. Ah, Chu, eu gostei. O que foi? Tá planejando desistir também? Tipo, óbvio, a dublagem que essa Priscila tá fazendo pra que você encaixou na Chu... Tá bem forte. Eu não sei se a Tio é tão agressiva, mas ela tem cara de ser agressiva mesmo. Na verdade, a Tio é bem agressiva, né? Nossa, aí morreu. A da Bianca tá como? A da Bianca? A da Bianca é a da Nanami. É, tudo bem, que o personagem que a Bianca fez é mais infantilzinho, mas acho que combina a energia da Bianca com a energia da Nanami. Mas não sei se combina o tom de voz. A Bianca teria que... Talvez engrossar um pouquinho a voz dela. Não se preocupe. Porque senão fica muito fino pra Nanami também. A não ser... É que a Nanami tem uma cara, né, energética mais jovem também. Eu não sei. O cara tá assustado, eu tô sempre. É achar as falas dos dubladores. Não, eu entendo, Luck, não tem como, né? É difícil. Ai, a Hanin. Deixa eu ver a Han. Corpo nutrido, alma alimentada. Ou! Jamais serei domado. Eu acho que a voz da Hanin pra
Lâmia ficaria melhor. A voz da Miriam pra Lâmia ficaria melhor, hein? Mas eu não sei, porque eu não conheço muito a Hanin. Hanin. Eu não conheço muito a Hanin. Mada, posso ouvir o vento cantar. Eles não vão gostar nada. Combido porque ela é de vento. Pronto, posso cheque. Mentira, cara. Mas eu não sei. Alma alimentada. Tipo, fica bonito pra ela. Não fica feio. Jamais serei domada. Mas eu acho que eu deixaria pra Lâmia essa. Ou a voz pra Lâmia ficaria legal, hein? Mas também combina com a Hanin. Não sei. Cadê o Lin pra ajudar o Shiro com o nome da Hanin? Não, é Hanin. Tá certo. É que eu falei Hanin, mas não é Hanin. É que nem a Ganyu, não é Ganyu, que eu falava Ganyu, a Ganyu, a Ganyu, mas é Ganyu, Ganyu. Então é Han. Combinou demais. Eu achei que ficou bonita também. Mas eu pensei, meu, essa podia ser a da Lâmia, mas a da Lâmia também não tá feia pra ela, né? Só não tá tão assim pra mim, né? Não tá tão combinando. Já ouviu a voz da Lâmia? Se não, vai saber porque eu coloquei essa voz na Lâmia. Não ouvi a voz da Lâmia, esse que é o detalhe. Eu vi a gameplay, mas eu não lembro da voz. Eu lembro da gameplay, da voz eu não lembro totalmente não, em japonês e tal. Tanto cantar. Eles não vão gostar nada disso. Acabe com eles, Pig. Combina com a Pulau. A risadinha deve resolver o problema. Vamos usar todas as cores. Fala. Eu quero fazer um boneco de neve. Você me ajuda? Não. Geladinho. Pior que ela é de gelo, aí que ódio. Você ainda pega. Você ainda se teve o trabalho de pegar uma dublagem que ela fala de gelo, adorei. A Pulau ficou perfeita também, gostei. Acabe com eles. Foi melhor que fez a Umi no Tower? Ah, olha só. Todas as cores. Mas a voz da Umi é diferente, né, no Tower? A voz da Umi é mais grossinha, não é? Não é tão assim, ai ai ai. Nada disso. Ué, não lembro de ser tão ai-ai-a. Isadinha deve resolver o problema. Voz da Lulu não combina com a Pulau? Ah, é a voz da Lulu, né? Verdade. Esqueci. Mas eu achei fofinha pra Pulau. Vamos usar todas as cores. Fala. E da Vizedec pra Bambinata. Você me ajuda? Acho que fica fofo. Essa é a Mia do Toffer, a Via é a Mia, é verdade. Sofia também ficou bonita. Recuso. Bem, não foi tão ruim. Ficou bonita. Novo. Acelerando movimentos. Ficou bonita também. Gostei da Sofia. Eu conheci na hora a Mia. Mia. É que a Mia tem uma voz meio robótica, né? Você me ajuda? Oh, muito bom. Gostei. Tem algumas vozes que aí eu já, né, meio que deixei, que eu não... É que assim, eu não conheço muito a Lissa. Não sei se combina. Tipo, combina. Olhando assim o rosto dela, parece bem forte. Mas ao mesmo tempo parece que ela é mais delicadinha, então... Parece que ficou meio agressivo pra ela, sei lá. Tem alguns chares que eu acho que não combinou tanto. A da Lama eu ainda fico na dúvida, mas aí que nem o Luck falou, eu não ouvia, não lembro a voz dela original. E eu acho muito legal quando... Você pega uma voz original e você pega e dubla o mais parecido, o timbre, o tom, tudo, sabe? Que nem a Ruby, a voz mó fofinha. E botaram o Naruto pra dublar a Ruby, tipo, não faz sentido nenhum pra mim. Porque o certo é você pegar a voz do japonês e tentar pegar um dublador que seja o mais parecido pra ficar tudo igual. Isso eu adoro na Disney. A Disney tem esse negócio da dublagem que, tipo, você ouve uma música cantada num idioma e você ouve em outra. Tudo bem, às vezes não fica tão bonito porque, né, depende do cantor e tal. Mas você vê a dublagem de um e a dublagem do outro, normalmente é todos muito parecidos. Você pode pegar em qualquer idioma, todos têm o mesmo timbre, basicamente. Mas aí você pensa, ai, a Disney tem o dinheiro pra ir atrás e blá blá blá. Beleza. Mas, tipo, se você já vai fazer uma dublagem, se já tá na intenção de pagar alguém tanto, você podia pegar qualquer um que você visse, ah, o timbre é parecido, vamos tentar. Ah, mas não é um dublador profissional.
Aí tem um belo de um ponto, mas aí você pega um dublador profissional que estudou aquilo que seja o mais parecido possível que vai existir também, né? Mas não, normalmente não fazem, né? Não faz, não lembra disso. Nossa, gente, era triste. A Ruby lá toda fofinha no japonês, aí no português. Eu quero ajudar a Lin. Eu quero ajudar mais a Lin. Ai, que legal, né, Naruto? Boa, vamos ajudar o Lin, né? Eu também quero. Deus, morro de rir com isso da Ruby como Naruto. Aí depois pegaram a voz do Naruto e colocaram em outro char lá, não lembro em quem. A voz do Naruto combinaria com o Melo, aquele bonequinho lá, o Melo. O Melo ficaria legal com a voz do Naruto, que ele é baixinho, né? Tipo, rapazinho baixinho, robótico, aí seria legal a voz dele. Adoro a dubladora. Eu também adoro, eu adoro a... Eu ia falar a Umi, ó. Ah, como é que fala o nome dela? Esqueci, gente, eu tô misturando tudo. A Úrsula. Eu adoro a Úrsula, mas naquela dublagem não encaixou e nem é culpa da Úrsula, é culpa dos diretores de dublagem que escolheram. Ai, vamos botar o Ruby aqui, parabéns. Úrsula ficou no Ícaros. Ah, ela ficou no Ícaros, verdade. No Ícaros, eu não lembro se fica muito bom, eu já não tenho memória. Eu peguei o Ícaros, mas sei lá, não lembro. Pô, mas gostei, Lucky. Muito boa. Teve uma ou outra que eu achei meio estranho, entre aspas. Mas nada demais, sabe? Nada que eu falaria. Meu Deus. Que horror. Entendeu? Mas um ou outro eu achei que não combinou tanto. Mas eu sou uma pessoa que aceita as coisas muito fácil, gente. Então eu ouço, eu falei, tá, meio estranho, mas depois eu ouço de novo, eu, ah, até que pode ser, né? Que nem a Lamb, eu fiquei, ah, sei lá, achei meio ai ai ai. Mas aí depois eu ouvi e falei, ah, mas é bonitinha até, né? A Nanami mesmo, a Nanami, eu fiquei, ah, muito energética e muito infantil, mas ao mesmo tempo, ah, combina. Então eu sou meio assim, eu aceito fácil. Porém, tudo sobre, só isso mesmo. Eu acho que eu concordo com o Chris que a voz do Chrome combinaria mais com a Tanabe. A do Chrome... É que eu não tenho referência de voz pra falar. Essa voz seria perfeita. Sei lá. Eu tento dublar o Lee que eu dublo a Tanabe. Deixa eu dublar o Lee, deixa eu ver. É tio, eu vou dublar. Eu vou estar deixando pra quem dubla, viu? Tá, deixa, nem brincando, eu vou dublar o Lee, porque senão eu estrago só de lembrar a imagem dele. Não sei quem faz a voz de todos do Punishing Gray, mas sei de alguns. Eu queria usar a dublagem do Tower, mas não tem vídeo. Não tem no site, algum site que dá pra você baixar, porque a do Genshin dava pra baixar, mas não tem português, né? Eu nem fiz do Watanabe ainda. Tem o Watanabe, tem o Chanyu, tem um monte de char ainda, mas aí eu tô querendo demais, né? Quer dizer, não tô querendo demais, é que você tá na metade do vídeo, você tá fazendo ainda, né? A do Lee combinou bem? A do Lee combinou bem, Cris, eu concordo. Mas a do Chrome eu não achei. Mas a do Lee combinou bem, a dublagem dele. Eu devia pegar o nome daquele dublador, mó dublagem bonita, mó vozeirão do cara. A voz da Vera Rank S, quem faz é a Marina Inoue. Que fez a voz da Elysia Itoka. E do Armin! Em português, né, o Armin. Mas é normal, né? Tem várias dubladoras que fazem chares masculinos, isso desde o Japão, então assim, né? Imagina a do Noctis. Espera um minuto, rapidão. Deixa eu ouvir a voz do Chrome. Pro Noctis não combina mesmo, pro Watanabe talvez, mas pro Noctis não. É que eu lembrei, agora que você falou do Noctis, eu falei, mas será que combina pra ele? Não, combina. Essa é a do Noctis. Eu nunca vou esquecer. Não, não combina pro Noctis. Mesmo que você tenha vindo a este mundo... E a do Lee combina com o Lee, né? Ah, tá ótimo. Só pra ter certeza mesmo. Pra quem que é o Lee mesmo? Que eu já falei que ia ver o nome do dublador. Calma. Fabrício Vila Verde. Que nome legal, gostei. Oi, Anetenaizo.
Eu já pensei pro Noctis. Quem que seria? Quem que seria? Noctis é muito energético. A voz do Naruto, mentira. Ele é o próximo que vou editar. Ou você não quer dar spoiler? Vamos esperar o vídeo estar pronto, gente. Eu tô apressando o Lucky. Imagina o Semi Winchester dublando Noctis ou o Jin. Quem que é Jin? Semi Winchester? Quem que é ele? Kami Winchester? Kami? Não é Kami Winchester não, que é uma moça. Não faço ideia de quem é o menino Winchester. Acho que cadê a música? Da série Sobrenatural? Ah, o Sam? Sam? Sam e o Jin, né? Ah, tá. É Sam. Ah, entendi. É o Sam ou o Jin. Ah, ok, ok, ok. Eu me buguei a mim mesmo, o Dante. Eu achei que era um dublador mesmo. Eu achei que era um dublador que chamava o Sam Winchester. Eu falei, nossa, que diferenciado. Não é o Sobrenatural esse aí? Aí era mesmo. This is me. Eu entendi, mas foi triste. A gente não julga o Dante. Não julga o Dante. O Dante é... Ele luta. Eren. Jin combina mais com o Noctis. O Jin é o de cabelo curto e o Sam é o de cabelo longo? Eu não sei. A partir do momento que o Dante e o Log me abandonaram, eu julgo. Eba. Então pode julgar. Meu teclado chorando aqui. Posso dar uma dica pra qual voz eu vou colocar no Noctis? Pode, se quiser, né? Então, a voz do Jin... É que a voz dele era meio calma, mas não... É, tipo assim, ele em algumas partes da série, que é os vídeos que eu vi, era meio calmo. Então não sei se combina horrores. Meu, eu só vou farmar rapidão. É, skill, points, e depois eu vou embora. Vou lá pro Palha, eu quero testar o Palha. Nossa, meu carinha ainda tá podre, tadinho. Ele tá 8 mil só, os outros tão 18. Dublador do Sam do Transformers? Existe um Sam do Transformers? Ah, aquele menino lá do Transformers? É o principal lá, o menino? Bom, eu gostei da skill terceira dele. Eu sempre termino matando, explodindo, estralando os outros. Testar o Snowbreak? Eu quero testar Palha primeiro, aí depois eu vou pro Snowbreak. Snowbreak já lançou, né? Não é beta, né? Eu vou testar Palha porque tá no beta, aí depois eu jogo Snowbreak. Palha, aquele de fazendinha? Ah, Jundi, para de me julgar, meu. Ele mesmo, como adivinhou. Meu, é mó legal, vamos ver como é que é, né? Quem faz a voz da Tio de Punishing Gray é a Sayara Ohara. Ohara. Eu, hein? Mó legal, Jundo. Quer dizer, mó legal não. Vamos descobrir agora? Vamos descobrir agora? Erin. Eu gostei dessa música aqui. Só é o cara chamando alguém. Aí depois que eu testar o Palha, aí a gente pode testar o Snowbreak também, né? Gente, de que anime é isso? Só pra eu ter uma noção.
Tem muita coisa, tem muita cara de Ishion Saga, mas não é, porque Ishion Saga eu já assisti, né? Bem, vamos testar o Palha, deixa eu abrir o Palha aqui rapidão. Tá baixando? Log e Kirito me abandonaram no Snowbreaker e me vingar. O Jundi tá jogando Snowbreaker, Jundo? Só pra dizer uma coisa, essa é a minha primeira vez fazendo um vídeo assim. Não, mas ficou bom, eu gostei, Lucky, eu gostei. Ah, o Shiro me roubar outra música. Não, essa aí acho que eu não roubo, não. Eu tá baixando coisa, gente, eu não sabia. Ah, play. Obrigado. Tô, tá gostando, Jundo? Ou você já tinha jogado no beta? Mandei tanto que se você olhar quando eu entrei, você vai ver que eu joguei hoje. Ficou top, ficou muito bom, Lucky. Eu concordo com o Chris. Só jogou porque eu falei. É claro. Gente, o Palha tá abrindo, tá? Eu enjoei, você já enjoou do Snowbreaks? É, deixa eu ver uma coisa. É, entre o password. Eu não lembro qual é a minha senha do Palha, gente. É essa? Erro código. Ixi, erro código 404. Eu não lembro minha senha, menino. Qual que era a minha senha? Era... Ué, não lembro. Erro código 404. Esqueceu o password? Sim, né? Que nem sempre. Que demônio, meu. Sempre esqueço minha senha. É um incrível, uma incredibilidade. Legalzinho, mas mediano. É muito repetitivo? Qual que é o motivo dele ser mediano? E o log também tá enjoado e tal. 3 dias eu vi lá o... Não mente. Meu, que frio. O que eu ia fazer mesmo? Ah, entrar no meu e-mail, velho. Resete sua senha. Desgraça, eu esqueço minha senha. Vou dormir, amigo. Tamo junto. Valeu pelo feedback. Que bom que gostaram. Gostei, gostei. Lucky, bom descanso, viu? Bom descanso. Então, uma próxima. Falou-se, falou-se. Até depois, viu? Não sei como vocês pararam de aparecer. Eu parei de chamar de vocês pra jogar ver anime. Quem parou de aparecer foi eu, querido. O que você tá falando? Mentira, eu sei o que você tá falando. Tem que conter um negócio especial. Tá, então a senha é obrigatória ter um negócio especial. Logo, eu colocaria qual senha? Não sei. Vou inventar uma senha agora. Será que é essa? Pode ser que seja essa, eu não lembrava. Eu errei minha senha. Sabe que senha eu vou pôr também de raiva? Falling in love. É essa música, espero que seja.
Essa música é boa. Não era, mas me impressionei do mesmo jeito. Confirmation, seu password foi atualizado. Obrigado, obrigado, obrigado. Mas e esse erro 404? Eu tô com medo. Ah, consegui. Sim, o NDA foi liftado. Eu não sei o que é o NDA, mas tudo bem. Sinta-se livre para streamar e compartilhar sua experiência. Então é isso. Aviso de fotossensíveis. Quem é muito fotossensível, fecha o olho e abre a boca. Deixa eu por aqui. Palha. Meu, Palha é um jogo meio palha, sabe? Três dias eu vi lá o jogo Não Mente. Falei que tô jogando menos. Melhor Steph acabou de chegar. Oi, Haru. Boa madruga, Haru. Como estás? Haru chegou, me vou. Querido. Falou, Luck. Achei que tem umas coisas muito mal explicadas ou traduzidas. E os stages de farm são meio incoerentes. Mas como assim, incoerentes, assim, tipo, você vai farmar um XP, mas aí é muito, assim, eu não sei, obrigado pela atenção, não sei explicar o que você quis dizer, então aí é tudo sobre. Tava ocupado caçando o Shiro, querido, ele não me respondia. Não? Foi difícil achar a casa dele. Até parece. Não odeio, mas não amo. Gostou? Querido. É a palavra do Arknights. Meio. O que, que o gato tá fazendo? Vou testar o jogo de fazendinha. Isso de novo. É um MMORPG de fazenda, tá? Incrível, tô meiado. Padrão Shiro. Sub veado. Agora tenta descobrir o que fazer. Isso de novo, não, coé. Probabilidade de sucesso despencou. É só porque você não tem imaginação. Ah! Então incoerência quer dizer nos drops. Entendi, eu não tive imaginação. Você falou incoerente, eu falei incoerente em que sentido? É, palha, vamos testar o palha? Ah, e o palha? O palha, vamos testar, gente. Não tem mais sub, não compensa aqui ter um. Lógico que compensa ajudar o amigo, né? Gente, por que o palha treme? Seja um vizinho responsável. Nós vamos tomar conta, não. Nós vamos tomar conta de nós mesmos e nossas emoções enquanto jogamos. Acho que ele quis dizer não seja tóxico, né? Nós vamos usar ferramentas para providenciá-los in-game para manter todo mundo, até nós mesmos, seguros. Que ferramentas? Nós vamos proteger sua informação pessoal e nós não vamos pedir outros players para compartilhá-la. Seja gentil. Nós vamos embarcar na diversidade e rejeitamos discriminações e bigotry, que eu não sei o que é bigotry nem behavior. Behavior é comportamento, né? É, não aceitamos linguagens discriminatórias, comportamentos e bigotry, que eu não sei o que é isso. E construa um mundo gentil, mão a mão. Mão? Nós vamos trabalhar juntos para... Hã? Uma comunidade inclusiva. Seja um vizinho ajudante. Cada player é novo em algum ponto da jornada do palha e tá tudo bem. Nós trabalhamos juntos para ajudar os novos players. Ah, eu gosto de jogar sozinho. Eu não preciso disso. Desse aqui eu não preciso. Essa última aqui eu achei regra demais, tá? Aceito. Ah, eu cliquei que eu aceito. Não! Tá, tem historinha. A gente vai estar parando a música ou a gente vai estar ouvindo rockzão?
Nossa, a bolota do Rock. Que lindo. Escolha um corpo. Eu quero ser triangular pra baixo ou triangular pra cima? Aí eu vou pra baixo. Meu Deus. Eu sou... Ai, que camisa bonita, né? Mas e se eu escolhesse pra cima? Pera, então é homem e mulher? Ah, tá. É só isso mesmo que eu queria saber. Mesmo assim, continua veado. Hã? Por isso ali que não compensa ter sub. Lógico que compensa. A gente vai estar desinstalando. Não vai não, ei. Ah, gente, eu não gosto dessa parte. É que eu tenho que craftar meu char. Mentira, é legal, vai, vamos lá. Qual é o rosto mais bonito? Acho que vai, vamos estar procurando. Gente, é que não muda tanto, né? Eu não consigo ver muita diferença. Ah, dá pra ver de ladinho. Ó, eu gostei daquele outro lá de baixo. Esse aqui, ó. Mas aí tem esse aqui, ó, melhor ainda. Será que é melhor mesmo? Gostei desse. Mas agora de frente, olhando assim de frente. Meu Deus, não muda nada. É. Tom de pele. Muitos tons de pele. Eu vou deixar, vou estar deixando meu char. Assim. Olhos. Olhos, eu vou deixar. Olha que bonito. Esse roxo com azul, adorei. Essa música otaquinha na minha live, não. Você disse que não gosta de craftar personagem, mas jogou Phantasy Star 3, 2, 3. Você jogou uma sessão, até porque ele fez no off a customização? Fiz? Eu não lembrava disso. Calma, gente, vou dar uma pausa rápida. Essa voz não combina com o jogo. Ah, tá. Tipo The Sims? Meu Deus. Vou deixar esse aqui, né? Mas de resto eu não tô entendendo nada. Pronto, voltamos à música. Cabelo. Careca. Você sabe que eu não gosto de homem careca. Vou virar a Minnie, dane-se. Agora eu sou o Mickey. Ah, eu adoro esses cabelos. É dread, né? Dreads. Meu, eu não faço ideia de cabelo. Tem muitos cabelos bonitos. Olha o Hanzo aqui, ó. É o Hanzo do Overwatch. Tô só jogando fatos na cara dele. Eu gosto muito de Phantasy Star, tanto que ainda uso o nome da minha char principal do Phantasy Star. A Kisara? Sarachan. Saudade de Phantasy Star 2. New Genesis ferrou o que eu gostava do jogo. Ferrou mesmo, não tinha a classe do cachorro. E ficou um monte de dungeon instanciada, que não era tão assim, quer dizer... Ah. Até era, mas não era, sabe? Cor primária. Ai, que legal. Meu, eu não sei fazer char. Vocês já sabem disso. Eu vou fazer o char do jeito que der, né? Mó rockzão do nada estourado. Cor amarelo, sei lá.
que eles tinham que fazer o New Genesis. Eles tinham que fazer o New Genesis, mas direito, né? A gente bugou. É normal isso ou a minha live, minha net? Ai, que eu tô mudando a sobrancelha. Pera, me perdi um pouquinho. Eu não gostei mais dessa cor de cabelo. Se não me engano, você usou um personagem pré-feito na live e deixou pra criar um personagem mais personalizado em off. Ixi, eu não lembro, não. Acho que eu criei tudo em live, hein? Não? Teve beta do Punishing? Não, né? Do Punishing ou do Fantasy? Não, né? Eu não faço ideia. Fui ver como o Tower tava. Já desinstalei de novo. Ah, eu vi alguns personagens só, mas eu não tenho vontade de voltar a jogar Tower. Não. Nem Genshin. Gente, já tô pescando, meu. Vou virar pescador nesse jogo. É, vamos lá. Tá, cabelo. Óculos. Mas só tem um tipo de óculos, não gostei. Mesclaram servers todos, só tem Boludo falando no chat. Boludo. É que o Tower flopou, né? Já veio o Jund com Ark Knights. Quer entrar pra iniciativa? Toph já morreu há muito tempo. Tem gente que ainda joga, né? Phantasy Star 2, se não me engano, tava no beta, mas geral começou a jogar muito tempo depois que já lançou o oficial mesmo. Acho que a gente já tava jogando, né? Quando já tinha lançado, no caso. Terminaram de fechar a cova. Oi, Linho. Quer dizer, o Linho eu já dei oi, né? Eu tô louco. Welcome back. Cara, que o chinês e o global, a diferença é que nem o dia e a noite... É que nem o dia e a noite, de tanto nerf que o global tem... O Toph. Só lembro da Koi Koi. Bem, deixa eu ver. Eu tinha adorado essa camisa de... Gadrão. Gadrão, não. Dragão. Gadrão. Gadrão mesmo. Olha quanta roupa bonita, mais ou menos. Tem cropped, olha o cropped do moço, como vai. Tá muito calminho, socorro. Eu lembro que peguei a Charis que eu queria no Ídola. Chuna perfeita. Perfeita. Falei, povo. Chuna perfeita. Gente, o frio existe. Que frock? O que é aquele frock? É o nome da roupa? Ah, é um vestido, né? Olha.
A do Gash eu não lembro nada. Mas a Tina é do PlayStation, a banda Star Online. Mas eu que não lembro dela. É a cantora, a Tuna? Essa roupinha curtíssima. Falando da música, Yo, quem é Yo? Ah, tem regata de cropped, olha. Tina não era só cantora, ela era a bouncer que ficava invisível. Hã? Que bouncer que ficava invisível? E a Saratian era baseada na Io. Peraí, pero. Tá, vamos só escolher uma roupa aleatória. Deixa eu ver o que você mandou, calma aí, querido. Eu não lembro dessa Tuna. Essa música é muito boa. Abriu o jogo e ficava 5 minutos só ouvindo essa música. Gizono, para de sono, acorda. Eu vou pôr a do dragão que eu achei linda. Mas agora qual cor do dragão, hein? Acho que eu vou pôr a roxa. Agora a calça é um mistério, não é mesmo? Ai, gente, acho que eu vou escolher qualquer coisa só pra ir, né? É o que eu falo sempre e nunca escolho. Como tu não lembra dela? Como bouncer, né? Né? Não lembro. O jogo tá te dando sono no Shark Creation, já pode ir de uninstall. É que eu tô com frio. Eu tô com frio, Jundo. É frio, não é sono. Quer dizer, é sono de frio, entendeu? Tá, mas eu tenho que ir logo. Eu tenho que parar de ser bobo. Uma calça bonita é aquela que fazemos no meio do caminho, né?
Bem 10. Olha o tamanho dessa bota, meu Deus do céu. Que botona, uma bota gigantesca, né, gente? Linha prova. Olha o tamanho da bota, gente. Só que ele não aprova meu char, eu tenho certeza que ele não aprova. Assim como a maioria daqui vai xingar meu char. Mas o char é meu, vou fazer o quê, gente? Cadê a cor azulzinha? Ah, essa aqui? O char é questionado. Aqui é maquiagem, tá? Maquiagem eu não ligo. Finish him. Será que eu vou ter que escolher um nome pra ele? Você não vai poder mudar seu corpo, seu tipo de corpo, rosto, cor de pele, olho, ou seja, nada, né? Essa funcionalidade vai ser adicionada numa update futura, tá bom. Nome inteiro do personagem. Escolha um nome único. Tipo Zoe Muzozoneil Jr. Meu Deus, que nome gigantesco. O nome inteiro do meu personagem vai ser... Ah, eu já sei. O nome dele é Literalmente Eu. Literalmente eu é o apelido dele. Aí ele, o nome dele vai ser... O cassino, qual era o seu jogo favorito ali? Que cassino do Phantasy Star? Que cassino ainda assim, eu perguntaria. Qual o nome do meu char, gente? Nem lembro disso, nem eu. Pra proteger sua privacidade, não use seu nome real. Aff. Mas esse é meu nome, é literalmente meu nome. Literalmente meu nome. Ai. Ai. Pronto. Literalmente meu nome, ele mesmo pode criar. Ai, eu entrei. Meu Deus. Vocês nunca foram no cassino? Eu não lembro do cassino. Teve cassino? Como é que era o cassino? Construiu uma vila, uma amizade com os aldeões pra aprender mais sobre palha. Pô, será que a gente vai poder explorar, embarcar num barco? Porque é assim que embarca. Se for, é legal. Pega o cobertor e se enrola nele. Eu deveria fazer isso mesmo, né, Holly? Eu ia falar log, não sei porque eu falei Holly. É porque enrola, né? Enrole, eu Holly. Ai, meu Deus, que burro. Ele tá cantando mal baixinho. Deu erro. Dame. O meu gato foi de F3. O meu gatinho foi de F, foi de F3. Doredake. Eita, preola, tem cutscene. Ó a borboleta. Olha a borboleta. Rachou ali, eu vi rachando. A borboleta rachou. É que o bater da asa de uma borboleta em um continente pode fazer um furacão em outro, não é assim? Olha o piruzão. Nossa, que piru grande. E amarelo. Olha... Ele é roxo, ela é roxa. Eu queria ser roxo. Não tinha essas cores pra mim. Eu acho. Tinha? Eu não vi. O que tirou? O piruzão ali, ó. Acho que fui no cassino, só não lembro. Eu também. Era um cassino, tinha vários minigames. Acho que não era o cassino, era um negócio onde tinha comida.
Meu Deus, ele brilhou. Ah, eu nasci! Eu nasci do peru. Era aquela... É quase isso mesmo. Olha minha mão. Gente, que cutscene linda. Para, eu não quero ficar ouvindo música enquanto tá tendo jogo. Mó legal. Agora para, né? Agora eu paro. Gina! Ó meu dragão! Ó meu dragão! Gostei, ela já é... Agora eu posso tirar, né? Agora eu posso pôr pro caça. Caça-níqueis, Black Cat, é que... Ixi, eu não lembro. Eu já joguei, eu lembro do cassino sim, Jundo. Tinha um monte de minigame, é verdade. A gente ganhava dinheiro lá, né? Eu acho. O melhor lugar que tinha comida. O que tinha comida era um lobby lá, aleatório. Eu também brilha, quer ver? Quero ver, Dante. Brilha? Como assim? Blackjack é 21, só pra constar. 21 é a menina do Tower, larga de ser besta, é do Punish. Você materializou do nada? Eu não tenho ideia. Água. Pera. Ah, eu posso escolher. Vai, vamos lá, vamos ver. Eu não tenho ideia, mas o que, que significa? Deixa eu ver. Personalidades de água são pensativas, introspectivas e emocionalmente sensíveis. Enquanto inteligentes, elas tendem a ser melancólicas. Nossa, eu sou o tipo de água, então. Ar. Personalidades de ar são espíritos livres. Eles nunca... Não, eles nunca levam eles mesmos ou os outros a sério. Eu posso ser ar, eu posso ser água, não sei qual é a minha coisa. Personalidades de fogo são amigáveis, bravas, corajosas, né, no caso, e facilmente excitáveis. Ah, é verdade, mentira, Cris. É, líderes naturais, eu não sou um líder natural, então deixa pra lá. Terra, personalidades de terra são teimosos, práticos e honestos. Often to a fault. Não entendi esse final. Música do Co, vamos pôr a música que não tá tendo. Mas High School Musical, gente, não tem muito o que falar, né? Eu lembro que tinha, só não lembro dos jogos, nem eu de eu jogando. eu lembro que era um salão... Ô, querido, era um salão muito calmo. Calmo não, era um salão muito colorido. Ah, essa música é legal, eu gosto dela. Fogo queima eternamente, a material das chamas negras, queime na escuridão. Mr. Jogue, ele mesmo. Ele mesmo. Escrevi sem querer. Ah, vai se lascar. Vou tirar o banner. Vou tirar o banner do Kirito. Ele não vai mais poder dar tiro no banner. Meu, eu sou água, mas eu não sou sensível. Eu sou? Enquanto inteligente, eles tendem à melancolia. Ou eu sou ar. Não, eu não sou um espírito livre. Fogo são amigáveis, excitáveis e líderes. E terra são teimoso, né? Não, eu sou água mesmo. Eu não li a minha resposta. Pera, volta, moça. Você provavelmente não sabe nada mais sobre a situação do que eu. É apenas que os outros humanos não sabem também. Que me leva de volta outros humanos? Sim, você não é o primeiro humano que eu vejo em palha. É a primeira vez que eu vejo, sabe, aparecer uma grande bola de luz. Nós deveríamos ir com calma. Por que você não pega esse mapa? Nós devemos ir com calma. Toma o mapa mundi da região. É bem calmo isso, né? E vá pra cidade, onde você pode falar com a Ashura. Nossa, ela saiu do Ether Gazer pra isso. A dona do estabelecimento. Eu, o dono. Ele quer ajudar outros que nem você. Eu mesma te ajudaria, mas eu tô trabalhando aqui e tô quase descobrindo algo. Eu fui pega desprevenida e eu percebi que eu tenho que me apresentar ou explicar porque eu estou aqui. Meu nome é Gina, eu sou uma aprendiz de pesquisas dessas velhas ruínas, aprendiz escolar, né? Estou aqui com a minha assistente de pesquisa, a Hecla. Tenha certeza de perguntar a ela qualquer pergunta. Eu voltarei para os meus perguntas. Meu Deus, eu ando. Parte W, A, S, D. Nossa. Olhe com o mouse. Nossa. Meu Deus, lagou tudo.
Até aproveitar e mudar as configurações. Vamos aproveitar. Full screen não, window full screen. Que saco. App que eu tô jogando pela Steam, então vou deixar high. So you're indescribable, everywhere. English, será que tem português? Não tem. Tap to sprint, hold to sprint. Eu gosto de tap. Coma quando estiver cheio. Tem comida? You're indescribable and everywhere. Não tem suporte de controle ainda. Você não é inteligente. Meu, se. Skipei sem querer. No Band-Aid, cadê o comando do Ban? O bot morreu, né, de novo. My milkshake bring out the boys of the yard. Apply. Confirmar. Boa. Nossa! Nossa! Literalmente meu nome ali em cima, gente. Literalmente meu nome. Travou, Maite. Ó o piruzão, olha. É uma fênix, é uma bonita esse pacassaro, pacassaro. A Hecla é você, menina. Olá, humano. Eu sei que você tem muitas perguntas sobre sua emergência espontânea. Sua presença é... muita mudança no mundo de palha. O que sou eu? Quem é você? Por que seu amigo estava tão assustado? Quem sou eu? Você é um humano... uma coisa anciã desse mundo que não é vista em muitas rotações à volta do sol. Tá bom. Rap, tap, tap. Na, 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 na. Brincadeira, viu? Você me odeia, Dante? É isso, então. Alguém resgatou a voz de robô. É a voz dele. Não é minha. Além disso, você deve... responder a pergunta, o que você é, você mesmo, que nem nós todos. Obrigado. Fala comigo, quero saber. Nós conversaremos em breve, por agora vai embora. Obrigado. A milkshake bring... desculpa, eu não posso conversar agora. Aff, moça. Meu, e aí eu faço o que aqui, gente? No palha. Meu Deus, lagou. Eu posso pular, gente. É o Play of the Gayer. The Gayer, não. Game of the Year. Posso ir pulando. Ui. E jogo que nem pular pode hoje em dia. Ainda mais os gachas. Vou ver que só... calma. One it up. Me perdi. Pulando e escalando. Ah, e como que eu escalo? W? Meu Deus, calma o lag. Bora de pastel cru. Pastel cru. Meu Deus, virou Genshin. O Natsu Lockwood. É meu tio. Gente, é online, né? Eu esqueci que era online. Até o tutorial online. Natsu. Pastel cru, agora entendi. Meu Deus, o lag. Meu, que lindo. Ficou de noite, tá roxo. O céu tá roxo. Palha. Nasceu umas palhas mesmo ali, ó. Que lindo!
Olha onde eu tô agora. Olha o Natsu Lockwood. Nossa, mas o char dele ficou feio. Não, ninguém é feio. A música da Noninho. Tan, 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 taran. Bem, vamos para a cidade, né? Achar o Ashura. O lag é real. Bem, é mundo aberto, né? Já estamos aí, né? Bem, tem muita cara de joguinho doidão, entendeu? Ele dá stutter. Será que é o que eu coloquei ali? Isso aqui? Cadê? V-Sync pode ser, né? Tem jogo que V-Sync fica ruim. E tem jogo que sem V-Sync fica pior ainda. O que, que é isso? É uma cabrita? É uma gazela. Que bonitinha a gazela. Shine. Outra criança da Fênix se juntou à nossa vila. Eu devo dizer, hoje é um dia amável para estar vivo. Eu sou o Shane, o sábio de rituais locais e devoto a Madi, o grande dragão. É meu trabalho como curandeiro de Kilima e sábio a cuidar dos nossos aldeões, tanto fisicamente quanto espiritualmente. Como você está se sentindo? Tenho certeza que muita coisa para digerir. Esse mundo é incrível. É um pouco preocupante. Esse mundo é incrível. Fico feliz em ouvir isso. Mantenha a positividade e você vai ultrapassar qualquer problema que o mundo ofereça. Eu não sei porque os deuses trouxeram você aqui, mas eu tenho certeza que algum grande plano está aí, tá? Agora você vai querer falar com a Ashura antes de mais qualquer outra coisa. Tome esse caminho, ele vai estar na grande construção. Tá. Walk with the dragon. It's been a beautiful day. Procurando por Ashura? Não. A casa dele é muito bonita. Eu usei um incenso, não sei pra que serve. O quarto dele, eu posso entrar? Eu preciso de uma chave. Ô, Shine. Shine Ironmi, me dá sua chave. Eu te dou presentes, é isso? Eu posso dar presentes. Que legal, veja o que ele quer. Aprenda o que ele quer nessa semana. Caraca, tem coisa semanal. Nem é nada demais, mas eu me impressiono. Tá bom. Ashura, tá. Cadê o Ashura, meu? Que é isso aqui? É minério? Eu posso minerar? Eu não tenho nada pra minerar. Ah, o Ashura tá ali, ó.
Barra de ação. Uhum. Pô. Painel social, olha. Ninja, Link, Buffs, Felipe, Cabeção, Uchiha, olha. Essa música é legal. Nayo. Olá, você deve ser o novo na cidade. Eu sou Nayo. Minha família é dona da Fazenda Daya, ao oeste de Kilima. Kilima é a cidade, né? Se precisar de alguém pra te mostrar os lugares ou te ensinar como cavalgar num Riff Rock, não sei o que é isso, Riff Rock. Eu sou seu cara, eu não. Eu também sou bom em carregar coisas pesadas. Precisar de alguma coisa pesada levantada, moço, você é muito suspeito. Ele me deu uma cenoura, obrigado, moço. Aqui uma cenoura pra Sugarfoot. Dê uma pra ela e você vai ser o novo melhor amigo dela? Quem que é a Sugarfoot? Tá perdido? Eu também fico perdido. Ele está no estabelecimento que está atrás de mim. Ó, se você tá procurando por Ashura, ele está atrás de mim. Não literalmente atrás de mim, mas ele está no estabelecimento que, bem, quer estar atrás de mim. Abrir a loja? Pera, eu tenho uma loja? Eu posso comprar itens da loja, mas eu posso abrir a loja, é isso? Ah, não. Eu posso comprar coisas na loja, ok. Eu achei que eu podia abrir uma loja, do nada. Kilima Horn pra chamar as pessoas? Ele me deu cenoura, mas não tem um cavalo pra eu dar a cenoura. Achei meio fake. Deve ser a prefeitura, né? Tio, meu, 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 meu. Aí eu, meu, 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 meu. Tarariruririrão. Eu estou com frio. Olha que lindo. Tá vendo, Simba? Tudo que o sol toca. Mas não tem sol, né? Então não tem nada seu. Tchau, adeus. A parede estava muito bonita, entendeu? A parede era muito linda. Eu adoro paredes. Tava testando a tinta dela. Me joguei do andar lá de cima.
Ah, mas cadê o moço, cara, pra eu achar? Oi, Keinata. Você é um dos newbies? Eu sou. Que legal, eu estou apenas tomando... Eu tô de folga do meu trabalho. Ah, o interesse dela em você parece... fraco que nem o tédio na vida. Meus parentes me fizeram pegar esse trabalho no... na cidade, na praça da cidade, para me ensinar sobre responsabilidade. Tudo isso é ensinado para mim, para que eu morra de tédio. Então pare novamente e mantenha-me entretida, ok? Essa cidade precisa de mais excitamento. Precisa de mais empolgação, né? Melkor. Abre uma loja. Abre a loja, né? Tipo, eles vendem comida aqui. Mas onde que eu sei que eu tô com fome? P. Literalmente meu nome. Você exibiu traços associados com a personalidade de água. Água. Legal. Foco. Aumentar o foco é simples quanto comer. Você ganha experiência. E algum do seu foco é usado pra aumentar o tanto de experiência que você usa. Pescaria, cozinha, jardinagem, minerar, fazer móveis, né? Mercearia, foraging, não sei o que é, bug catching e hunting. Legal. Olha o tamanho da vila. Quer dizer, olha o tamanho do mapa, não é a vila, né? Tá, aqui é o interesse de cada aldeão. O que é isso aqui? Parabéns, literalmente, eu... por juntar-se à palha. Pega esse presente de nós. Ah. Sem ninguém saber... Tá, vou pegar, que eu não sei o que é. Tá bom, eu tô com sono. O que eu ganhei ali embaixo? Oi, Ashura, eu tava querendo falar com você faz tempo. Bem-vindo aqui, Lima. Tenho certeza que tem muita coisa pra você aprender. Eu sou Ashura, o dono do estabelecimento do Chifre de Ormu. Infelizmente, não tem muitos quartos disponíveis. Mas nós temos uns lugares velhos no noroeste. É, pera. Onde nós vamos poder construir pra você uma tenda. O que você disse? Você quer... take in Rachel Tidor? Eu não entendi muito bem, mas tudo bem. Nada como dormir sobre as estrelas, não? Eu não sou o tipo de acampamento. Eu estou feliz que eu tenho um lugar para dormir, é isso. Eu iria querer que alguém me deixasse um lugar para dormir também e comer se eu tivesse materializado do nada. Por que você não... Por que eu não faria o mesmo por você?
Então, para construir uma tenda, você precisa coletar alguns materiais. Eu peguei um machado para você, mas tem que falar com o nosso mineiro, Rodali. Felizmente, ele está checando os locais agora. Tá. Se perder, se ficar perdido, você vem falar comigo, tá bom? Conexão perdida. Oi? A internet caiu? Não, né? Por que conexão perdida? Falhei! Eu falhei vocês? Lopora do Ninstal. Gente, por que bugou, será? Hora do Ninstal. Bugou. Perdi. Perdi tudo, vivendo de aluguel. Meu Deus, gente. Calma aí. Tente novamente. Tá. Play. Ah, deu só um bug, vai. Só deu um bugzinho. Pior que eu tô com sono aí, me lasca esse jogo, não? Quer dizer, quem me lascou foi eu mesmo, né? De ter acordado cedo e demorado tanto. Jogue juntos, quando jogando com amigos. Eu voltei lá do início, meu Deus do céu. Gente do céu. Ou é aqui que eu nasci? Ah, não. Eu nasci aqui. Ok. Que susto. Eu achei que eu tinha voltado tudo no sentido de... Eu já vi essa cutscene. O moço. Posso me jogar daqui? Não posso. Deixa eu ir pra trás. Nossa, mas eu perdi tudo que eu tinha conquistado até então. Não, não perdi não. Ah, machado. Living for love, I won't give it up. Tokyo Prison. E se eu falar com o Shane agora? Maji's blessings. Farewell, child of Embra. Pior que é um jogo interativo, aí eu correndo, só fazendo quest. Vai ser assim, eu jogando. Literalmente eu jogando. O que que eu tô atacando a Heloísa, tadinha? Outro mano, eu devo dizer que é excitante, empolgante. Então, o que é? Quem é você? O que foi isso? Tá tudo bem?
Quem é você? Eu sou uma exploradora intrépida do sobrenatural, uma detetive do que não é visto pelo divino, uma pioneira do pensamento preservativo. Você pode me chamar de Heloísa, agora você tem que me dizer, seus olhos estão doendo? Por que eles doeriam? Porque o mundo, o Overworld, sabe? Eu sei que humanos não ficaram extintos. A resposta é que você retraiu do solo. Não posso imaginar quão estressante foi. Ah, mas primeiramente você deve ir pro seu lugar de plantar as plantas. Obrigado. A Evo desse ano tá bem massa. O que que é a Evo? Concordo, eu tô com sono, gente. Luísa virou minha amiguinha, ela me deu 2 likes. Os jogos que eu acompanhei estavam bem variados dos chares. É o jogo? Evo, campeonato de fighting game. Surreal, this time make me feel. Não sou muito dos jogos de luta, né? Eu falo isso, mas estou aqui lutando contra o meu sono, é isso. Essa árvore é mágica, ela não quebra. Esse jogo é lentinho, é muito mais fácil você ficar com sono. Pior que é mesmo, querido. Que bosta, né? Mas eu queria testar ele, mas aí eu testo ele quando eu tô com sono. Eu tenho problema. Mas legal, ok. Até então tá sendo uma experiência legal, tirando o sono, né? Professor Taoro, é. Ele fala que bosta e continua nele. Eu não falei que bosta, eu falei. Professor Taoro, mas é beta. Aí eu me lasco. Eu aposto que se eu entrar no Snowbreak eu vou dormir do mesmo jeito. Fazer live amanhã, eu concordo. Aí eu jogo amanhã. Esse beta não vai acabar hoje. Imagina, eu chego amanhã. Gente, eu voltei tudo. Ah, eu tenho um probleminha, né? O pessoal vindo e eu voltando. Ai, que ódio. Tirando o safado pra ele abrir a live dele, é verdade, querido. Onde era pra eu estar indo? Pra lá. Essa é minha casa? Não, né? Eu gostei dessa música, Jundo. Vou estar roubando. Vou estar roubando. Mas já roubei ela de você. Caraca. Já tinha roubado. Bosch dança, bora.
Não sei tirar minha mão, deixar livre minha mão. Tá preula. Olha eu chegando. Nossa, como eu desfilo. Olha como eu desfilo. É literalmente eu esse aí. Os cachorros na minha casa. Tá aos pedaços. Tem alguém atrás da pedra. Meu tio. Não é meu tio não, esse cara. Que é isso? Ele é bonito, né? Quer dizer, ele tem seu charme, né? Não é bonito, tem seu charme. Rodari. Rodari é um Derry. Rodari. Rodari. It's coming along. Lara Trash left. Oh, hi. Está vindo. Muito, muito lixo. Ainda tem muito lixo. Oi. Rodari Pavel. Pavel Mineiro. O que eu posso fazer por você? A Shura... É, me enviou pra pegar sua picareta. Você pode me falar como você pegou esses bíceps? Eu tô no lugar certo? Oi, eu sou literalmente eu. Oi, eu sou literalmente eu. O cara que instala a plaquinha nas praças, ele mesmo. Literalmente eu? Interessante nome. Eu assumo que a Ashura te enviou. Ele tem enviado muitos novatos. As plaquinhas de engrenagem. Como assim as plaquinhas de engrenagem? Me perdi. Tá. Ele tem enviado muitos novatos. Todo, o motivo principal que eu estou checando... Esses locais, eu não preciso que você esteja todo enlamensado, enlamado. Enlamado? É, essa picareta está pronta para você usar. Só precisa de um pouco de trabalho. Você já tem um machado. Aqui, pega essa picareta também. Ah, sempre é bom ter um ótimo, uma ótima ferramenta, hein? É, limpa esses detritos, tá bom? Minerar é um trabalho que dá fome. Então é melhor você levar isso também. Meu filho diz que eu preciso comer mais saudável. Mas eu vou deixar você pegar mais disso. Vestir um avião de papel. F pra pegar os itens, tá. Tudo isso aí eu já tinha feito. Então eu tenho que limpar o lixo, é isso? Bem, vou tá fechando o jogo. Mentira, brincadeira. Oh, eu gostei do jogo. Eu sou muito casualzinho. Coloque itens para vender. Olha, eles vão ser vendidos em breve. Cada manhã ou noite você vai ser pago. Out on the town? Shoppings vão comprar o mesmo item que você vende nas horas de compra. A loja do Zack... Lida com várias... com variedades, tá? Eu cheguei pra dor... Mas realmente, gente, com esse frio, é melhor eu estar indo ali, né? Mas ficou frio do nada. Ontem não tava tão frio, aí eu odeio. O clima é uma desgraça, não é mesmo? Clima invernal. É inverno, né? A gente tá no inverno mesmo? Peguei um cogumelo.
Mas eu achei bonitinho o jogo. Eu só preciso estar sem sono. Se tem um avião de papel. Ah, e ele upa as skills, pelo que eu vi ali no canto superior esquerdo, ele upa as skills conforme eu vou usando elas. Quando que você não tá com sono? Então, Jundi, é uma boa pergunta. Sei lá, eu sou uma pessoa sonolenta, né? Mas também eu tô com sono sempre porque eu tô fazendo live esses horários burros, né? Meu, olha o rabo do dragão nas minhas costas. Que bonitinho, a camisa continua, né? Pega isso aí no chão, louco. Limpe os distritos. Aonde? Isso aqui? Acho que é isso pra eu limpar, gente. Não é? Ah, era assim. Verdade, você vive com sono, me respeita, eu tenho sono porque é sono... Por que vocês acham que chama sono de beleza? Que eu preciso ficar bonito, então eu durmo bastante, que nem a Sayu dorme pra crescer, eu durmo pra ficar bonito. Fale com o Rodari. Oi, Rodari. Ele tem muito trabalho a fazer, mas é um começo, eu achei essa coisa estranha. Ah, você achou... Achou muitas coisas estranhas nas minas, mas não tenho certeza do que é isso. Achei muitas coisas. E você achou, então continue com ele. É o seu... suas plantações depois de tudo? Eu peguei... Eu tenho outras plantações pra inspecionar. Mas deve ter espaço pra... levar minhas coisas pra cidade agora? Eu sugiro que você... Aqui uma das minhas... Tá, que você, eu sugiro que você mantenha o foco e vá pro telhado. Tá. Tchau. Bom. You're still here, huh? Coloque suas coisas. Sua crafting table, né? Sua workbench, sua bancada de trabalho. Ok, e colocar. 6. Olha, que legal. Vou colocar aqui, ó. Tá, eu posso instalar isso? Eu já instalei? Instalei nada, eu tô aqui caindo que nem besta. Ah, construa uma... um coisa de madeira. Olha, uma barraca. Eu preciso de madeira, hein? Falar em madeira. Mas eu vou derrubar a árvore da minha fazenda. Que lindo, é um jogo tão calminho.
É um jogo muito minha cara esse jogo, por isso que eu quero jogar. E mais legal, ele é MMO, imagina, bem casualzão. E eu também. As duas vertentes de Shiro, jogando Rocket League, que eu nunca jogaria na vida. E eu jogando Palha, que realmente é algo mais minha cara. Eu não tenho level pra destruir aquela árvore. Que música calma, de onde veio ela? Parece Life is Strange. Jogo calmo e mais pra você mesmo, por falta de palavra melhor. Não entendi, é mais pra você mesmo? Tá, obrigado, obrigado. Mas eu gosto, não vem me zoar não. Olha que jogo relaxante, mas não pra jogar numa madruga quando você está com sono, né? Ouvindo essa música. Bem, eu posso estar ajudando alguém que está com insônia agora, não é mesmo? Durma, durma imediatamente. Imagina Skill Ishii aqui em jogo de fazendinha. Ah, deve ter alguém que tenha, né? Não posso falar muito. Eu acertando nada. Deve ter alguém que tenha. Eu errando nada. Quer dizer, eu acertando nada. Nossa, uau! Eu sou muito fazendeiro, meu. Tô pegando vários pau, ó. No jogo, pelo menos, a gente consegue. Mentira. É pau, é pedra. É o fim do caminho. Bem, acho que tá bom, né? Vou lá construir o negócio. Construa um... uma tenda e um negócio. Construir um negócio de madeira. Olha! Nossa, martelei. E agora vou construir uma tenda. Pra eu dormir, né? Essa música, mas esse jogo tá me fazendo querer ir de caminha. Então, eu gostei dessa ideia. Olha que bonitinho, mas cancela, calma. Que é isso aqui? É um moinho? É um mini moinho? Que é isso? Esse jogo é muito calminho, né? Eu gostei dele. Decoração, decoração. Não, não, não. Seis, eu quero pôr um baúzinho. Essa música é muito Life is Strange. E esse jogo é muito Stardew Valley, sabe? Meu Deus. Meu Deus, o tamanho da minha casa, gente. Calma, eu tenho como pôr uma casa, mas pera, eu preciso primeiro... Eu tô me empolgando. Eu primeiro preciso limpar aqui pra eu ter um espaço pra minha casa. Vou pôr minha casa aqui no meio. Calma, agora eu tenho que pensar onde vai minha casa, gente. Calma. O Sui falou que talvez tudo que eu fizer aqui... vai sair do beta e vai pro coisa, entendeu? E olha que já dormi, mas você dormiu que horas? O Sui falou que aparentemente tudo que eu tiver no beta... vai passar pro outro, entendeu? Vai passar pro open beta, no caso. Isso que eu tô tentando falar meia hora. Vai ter cá pra ver anime, vou de caminha, vai dormir, querido, tão cedo, meu. Mas bom descanso, viu? O homem viu safado, tá vendo? Ele não quis. Ele nos odeia, Jumba, é isso. Só quer ver anime.
Manda no meu chat. A música? Meu, aonde eu poderia pôr minha casa? Onde seria um bom local? Acho que eu vou por aqui atrás mesmo. Sete, minha casa. Nossa senhora, tem muita coisa. Bem, eu vou por aqui no meio. É isso, vou tirar essas árvores. Posso quebrar duas árvores ao mesmo tempo? Não. Tô achando que eu sou mágico. Vou andar nesse R lá, vai ficar guardado pra quando eu abrir. Ah, tá no seu chat. Fui, até depois, querido. Bom descanso, viu? E eu também tô ficando com sono. Um anime, espero que flop. Imagina o anime flopar. Olha o tamanho da minha tenda. Que linda minha tenda, mas tá. Fale com a Uni quando ele visitar você. Oi, a Uni. Que fofinho. Você ainda não saiu. Que bom. Minha mãe, Delilah, disse que tinha outro humano na cidade. Aqui você está. Eu vim correndo pra sua fazenda. Ela queria que você... queria que te dar um presente. Bem-vindo aqui, Lima. Eu queria que você tivesse seu e-mail. Eu sou a Uni, eu cuido das entregas. Ah. Duas vezes um dia, chovendo ou brilhando. Às 6 da manhã e às 6 da noite. Então ele aparece 6 da manhã ou 6 da noite. Ou seja, eu posso vender em qualquer horário, né? Horário. Que animes, eu tô indo de cama justamente porque não vai ter... Enfim, falou Zifu e falou Skirito. Ah, você gosta de receber e-mails? Você parece alguém que gostaria de receber um e-mails. Looks can be the saving. Eu amo ganhar e receber e-mail. Adoro. Eu não entendi, mas tudo bem. Eu adoro receber um e-mail. Boa. Cheque seu primeiro e-mail ever. Eu ganhei manteiga. Dá pra cozinhar, né? O que você tá esperando? Vai checar o que você ganhou no meu e-mail? Oh. Querido, literalmente eu fui informado que a Gina... pela Gina que você... emergiu totalmente formado do meio da fumaça brilhante. Isso são notícias maravilhosas. Feliz dia da névoa de aniversário pra você, novo humano. Os outros humanos me chamam Einar. E eu gostaria de compartilhar pra você a felicidade da pesca. Pegue essa vara de pesca e me procure na conveniência mais próxima. Eu estou no pier mais alto... que você vai encontrar em milênia. Em milênios? Pode ser do seu... independente de quem isso intriga, a praça da cidade precisa que eu envie cartas para novos residentes. Você vai encontrar um arco e flechas. Praça da cidade também é Hall. City Hall é a praça da cidade? Quer que eu te diga que eu estou disponível para te tutorar em como usar o anti-horas. Tá, só o arco. Você pode mexer na vila de Kilima. Não é uma
um convite para gastar meu tempo. Eu estou ocupado. Eu pego os negócios. Tarararan, turan, tarararan, coi coi. Saudade do coi coi. Tá, fale com a Uni. Oi, a Uni. Então, como está indo? Essa plantação é grandona. Eu ouvi falar que tem muitas coisas legais na lama. Meu pai achou uma flecha de prata no nosso jardim nas últimas semanas. Mas tudo que eu vejo parece que são pedras, rocks. Animos do sono. Eu quero assistir essa aí daqui a pouquinho, hein, gente. Eu encontrei esse artefato estranho. Que isso? Sem nem ideia. Eu aposto que Gina sabe. Ela sempre pega coisas nas ruínas antigas. Deveria ver se ela viu isso antigamente. Claro. Ah, sim, eu quase esqueci da minha empolgação. Eu trouxe um presente pra você também. Um cinto de escoteiro dos insetos. E uma bomba de fumaça também. Eu sou um membro de que... O melhor membro de Quilina. E o único do clube de catador de insetos. Eu tenho que ir embora. Mas se você me parar mais tarde, eu vou te dar algumas dicas de como usá-los. Tá bom, mas eu aposto que você vai ficar com fome. Você vai falar com meu pai, Badru, pra aprender como plantar comida, como crescer comida, não faz sentido. E Rat, que trabalha no estabelecimento, ele pode te ensinar a como cozinhar. Bruno tá esperando você. Tá. Volte, não. Você sabe, todo mundo está esperando para te encontrar. Vamos lá, eu vou correr contra você. Ele foi embora. Bem, vamos tá indo ali, gente, que eu tô cansado também. Olha, a palha é bem bonitinho, bem legalzinho, mas eu preciso ir mimir. Porque o sono bateu. Se eu conseguir dormir cedo e não atrasar em nada... É legal, né? Exit. Mas eu gostei do jogo. Eu com certeza vou jogar mais, vou testar melhor. Mas não vai ser hoje, gente, porque não dá. Muito sono. Não vai ser hoje, porque sono e fome. E as lives vão voltar firme? Tem que ver, né? Porque semana que vem eu tenho curso até 7 da noite. Então eu não sei se eu vou ter disposição pra vir todo dia. Porque eu tô assim com esse sono, porque meu sono tá uma porcaria, né? E cansaço. Mas vamos ver, eu vou tentar. Eu quero fazer live, eu quero jogar coisas diferentes. Eu quero testar o Snowbreak, eu quero testar esse joguinho. Entendeu? Minha net tá flopando. No, volta aqui, Juno.
Bom descanso, obrigado Dante. Bom descanso, gente, quem for descansar. Bons jogos quem for jogar. Eu vou sair porque eu tô caindo de sono. Vou tentar voltar com as lives jogando jogos diferentes. Não vou ficar só nos gachas, não. E um grande beijo pra vocês. Até mais tarde... De tarde, eu acho. Tardoite, hein, hoje, hein. Mas enfim. Tchau. Fui. Obrigado pela companhia. Saudades, né? Faz tempo que eu não fazia live. Só que aí eu venho quando eu tô com sono. Parabéns pra mim. Clap, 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 clap. Enfim, até amanhã hoje, eu espero. Um grande beijo. Tchau.